Salve, galera! Lovers and haters, capirotas, capirotos, todos os seres do planeta. Começa agora o Amplifica, um programa musical em parceria com os estúdios Flow. Então, já para começar, eu queria saber se vocês já ouviram falar do hashtag MonetizaFlow. Eu espero que sim, porque hoje nós passamos o dia falando disso. Rafinha Bastos falou, eu falei, muitas pessoas falaram e muitas entenderam. Então, espero que vocês entendam também as razões todas. E sigam aí nesse hashtag MonetizaFlow, porque esse conteúdo é produzido em parceria com os estúdios Flow. Nós somos artistas aqui, trabalhando para existir para vocês. Então, se vocês entendem esta lógica, é MonetizaFlow, hashtag MonetizaFlow. Bom, é isso. Começo hoje, é o meu dia de fã. Agora vamos voltar à órbita. Eu dei um recado importante, eu estava até tenso de errar, então já comecei com ele. Mandou bem, monetiza flow, é isso aí. Monetiza Flow. Hoje é meu dia de fã, pessoal, porque estou aqui com o meu. Estou diante de um grande ídolo meu, que eu posso chamar de desde a infância. Ô louco, bicho. Desde a Desde a infância. infância. Desde a infância eu vou explicar por quê. Mas faz pouco tempo isso. Exato, mas Outro você dia, né? reparou, Foi né? outro dia. Você reparou, você reparou. Eduardo Anui, cara. O prazer é todo meu, Rafa. É uma honra estar aqui no teu programa, no Amplifica, no podcast. E tenho certeza que vai ser muito divertido hoje. Cara, eu também, bicho. Inclusive, caso você se sinta inspirado o suficiente, nós temos cerveja, hein? Nos sobrou Eu vou. algumas cervejas. Como eu estou no pré-Amplifica, no meu amigo Rafael. Sabe que eu não gosto muito de cerveja, mas eu vou aceitar hoje, eu acho. Por educação, Por por educação. favor, Por por você, favor. Rafa. Obrigado, muito E por obrigado. vocês da audiência também. Eu vou, por um primeiro instante, eu vou permanecer na água, apenas até todo o avião está já na altitude de cruzeiro, que Cruzeiro. basicamente aqui é uma equipe que faz um negócio levantar voo, e aí quando a gente está já na altitude de cruzeiro, a gente se olha e fica tudo ok. Cara. Por isso eu vou permanecer aqui na água. Por que que você é meu ídolo desde a infância? Porque você sempre foi muito precoce. Então eu conheço, a gente tem pouca diferença de idade. Eu tenho 50. É, eu vou fazer 55. 55. Tá 5 bem, né, anos. bicho? Você acha? Eu acho, cara. Eu acho que tá no Você é seu auge. suspeito, amigo, né? Não, Me mas você tá convidou, não vai bem, bicho. falar que eu tô velho e acabado, Tá né? queimadão de sol. Você tá queimadão de Morando em sol. Atibaia, né? Em pleno Porra. verão, Você né? leva a vida do George Lynch. Nem tanto, nem tanto. Sempre queimado. Curte George Lynch? Adoro, adoro. Acho que ele tem um estilo muito particular. Sou fã dele desde os anos 80, da época do Dokken. É, adorava aquela banda Lynch Mob, né, nos anos Sim, 90. sim. Eu acho que ele tem uma assinatura única. Lógico, tem sempre aquele quezinho de Van Halen, todo mundo tinha na época. Sim. Mas ele tinha o lance dele, né? Não era um cara tentando ser o Ed Van Halen. Ele era o George Lynch, ainda é, né? Sim. Como. Cara, eu quero fazer uma pergunta que é quase no, no, na pegada professor-aluno mesmo, porque eu sempre quis ter uma aula contigo. Imagina, cara, Não, o mas é cara sério. formado na faculdade aqui, eu sou um realista autodidata, né? Como é Não, que eu para. poderia ensinar um Rafael? Não, não tem nada a ver, bicho. Rafael já é bacharel em música, também sou seu fã, enfim, queria agradecer mais uma vez o convite e a oportunidade de estar aqui no teu podcast, que eu ando acompanhando também, viu do Lobão, muito legal, adorei o bate-papo. Pergunta do discípulo ao mestre. Você conseguiria mostrar para mim? Eu adoro os guitarristas dos anos 80, e eu acho que você tem aquele romantismo na tua mão. Sabe? Nos anos 80, a guitarra. Hoje tem muitos guitarristas que não dão bend. Não sei se você já reparou.
O Band caiu em desuso. Não dá tempo. São tantas notas, véio. O cara vai. O band, se o cara justamente... der um band, ele vai perder a oportunidade de dar mais 50 notas, bicho. Você sabe que o band, a palavra band é também curva, né? E sim. Você falou de que não dá tempo, é exatamente isso, porque o band é justamente a curva. A cavalaria está indo, né? Na curva daquela reduzida, e o band é o retorno. Eu acho que o band. É uma das características principais da guitarra rock blues, né? Pelo menos da minha geração, né? Talvez sim. Não mais hoje. E é uma forma de expressar, né? De expressão que é muito particular do instrumento de corda. E na guitarra, ainda com o lance da amplificação, overdrive, você tem um sustain, você pode trabalhar inúmeros tipos de band. Então, eu sou um fanático por bands de todas as naturezas, dos mais comuns aos mais esquisitos. E você saberia mostrar na guitarra a diferença entre o George Lynch e o Van Halen, por exemplo? Cara, porque, assim, seria uma coisa sutil. É sutil. O que seria a palhetada, por exemplo? Eu acho que a diferença sempre, basicamente, é rítmica. Eu acho que a parte rítmica é a parte mais relevante do estilo de cada um. A forma como o Ed pensa o ritmo. O Ed é o rei do groove. Né? Ele parece que ele tem o espírito de um negrão. Né? Ou seja, ele tem um swing incrível. Talvez seja o cara mais swingueiro daquela época. Apesar das pessoas às vezes não perceberem, mas os riffs dele, né? Ele tem muito swing. Aquela coisa do shuffle, do swing fielding, que talvez venha da formação, o pai dele era jazzista e coisa e tal, e o jazz é swing field, o jazz tradicional é swing field o tempo todo, né? Sim. E ele era o mestre disso, né? Pega músicas como Hot for Teacher, talvez a mais recente, que já é bem antiga, né? Mas você pega os primeiros, desde o primeiro álbum, né? Tem algumas levadas dele que são dessa coisa do swing field, do rock and roll, né? Meio que ele que inventou essa a caixinha tá ligada aí, que eu não tenho que botar o fone. Pronto. Eu já desliguei quando eu terminar de tocar. Tem que ser baixo. Mais baixinho. O microfone tem que estar pra lá. Toca aí. Eu tô ouvindo bem no meu fone aqui. Você não tá ouvindo nada? Tá ouvindo? Tô. Ah, tá, que o fone tá tão alto que eu nem percebi se ela tava ligada, desculpe. Esse é o nome da música. Hot for Teacher. Não, Hot for Teacher já seria mais recente. Essa é do primeiro álbum. Ele já era o mestre desse swing field aí do primeiro álbum. Esse riff com I'm the One. I am the one. É a coisa do... Diferente da colcheia normal, né? Que é o lance que eu penso que é muito a minha formação, né? Sim. O George Lynch... Ele, eu já não vejo ele com toda essa formação blues, apesar que ele é da mesma geração. Naturalmente, ele escutava Purple, Zeppelin, como todos nós, né? Mas ele já tem uma cara um pouco diferente. Ele tem alguns cacuetes que são muito George Lynch, umas coisas meio... Não sei de onde ele tira essas ideias íntimas. E eu gosto muito. E copio e roubo mesmo na cara dura. Que legal, cara. E os slides, uma coisa, uma assinatura do George Lynch, é aquele slide que os baixistas costumam usar muito, o vibrato de slide, né? Depois veio o Greg Howe também, ele usa muito esse tipo de vibrato. Mas o primeiro cara que eu vi usando na guitarra, assim, de forma muito expressiva, foi o George Lynch. Então tem duas coisas que me remetem ao George Lynch. Esse tipo de ligadura com o tempo extremamente estranho. Quando você acelera, fica muito interessante.
Porra, você vai ter que me ensinar esse negócio. E os vibratos com slide, né? Me mostra de novo, né? Tô pensando meio numa pentatônica em lá menor, né? Só que com a corda, segunda corda solta. E depois eu repouso na Blue Note, na quarta aumentada. E no meio disso ainda ele coloca umas notas com os harmônicos artificiais, né? E fica expressivo para burro, né? E ele coloca, às vezes, do nada, em algumas situações, em um tempo do som, que você fala, pô, de onde ele tirou essa ideia rítmica, né? Isso, pode escrever, transcrever, chato, né? Não, é meio chato, né? É para tocar num beat, é chato. Ah, esse aqui tá na cabeça? Isso, as notas longas estão na cabeça. E o vibrato com slide, que é clássico, né? Eu acho que vai ver que é isso que tinha. Né? O Ed... Fora, óbvio, o lance do tapping, né? Que todo mundo vai sempre lembrar do Ed Lanz, do tapping, mas acho que o groove do Ed é muito massa. Eu também acho. Os riffs dele, né? São todos groovados. E ele tem um groove que não é dele, né? Cara, eu digo assim, o caso do Ed Van Halen, né? É seríssimo. Porque é muito completo, não é? O ritmo, sim. O senso melódico e o senso harmônico que ele tem, cara. Sim. Quando ele vai fazer os arranjos, todas as bases das músicas... É tão grande, parece uma orquestração, cara. Sim. Você ouve o baixo caminhando, as cordas soltas, suando, o cara vai pro agudo, já solta o baixo, porque ouviu o baixo para cá. É como se estivesse cozinhando vários negócios ao mesmo tempo. É o concurso, não tem comparativo, ainda mais se você voltar para aquela época quando ele apareceu, né? Pois é. Era um alien, né? Você lembra a primeira vez que você ouviu Eruption? Primeira vez que eu vi o Eruption foi uma afronta, né? Foi um esporro. Dois tapas na cara e duas joelhadas no queixo. Toca um pedacinho do Eruption pra gente. Sabia que eu nunca soube tocar direito esse negócio? Cara, aí? Mas muito tempo eu comecei no primeiro week. Não sei se eu vou acertar. Vamos lá. Agora deve fugir. Esqueci completamente. Inventa uma ligação. Agora acertei. Lembrei. Ele vai estar se remexendo no caixão. Como é que você... De alegria. De alegria. De orgasmo. Mais famosa do tempo. Ele vai estar tremendo no caixão. Segunda chance. De orgasmo. Que pariu, não posso me calar. Não posso me calar, bicho. Ah, imagina. Puta que o pariu. Desculpa, bicho. Ed.
Desculpa errar, coisa sagrada. O orgasmo no caixão. Sujou todo o caixão dele, tadinho. Melou todo o caixão, de tanto que ele gostou, meu amigo. Na boa, eu tenho muitos amigos que tocam Van Halen muito bem, né? E de todas essas pessoas, é o que eu mais gosto de ver tocando Van Halen. Bom, de verdade, eu falei... Eu amo Van Halen. De uns tempos para cá, eu comecei a tentar tocar, diminuir a rotação e ver nota por nota. Havia muitas tablaturas, às vezes, mas tinha muita coisa que não me soava parecido. Eu falei, não, vou ter que tirar para minha conta. Hoje, com esse software, você diminui a rotação, sem trocar o tom, né? E comecei a pensar, tocar idêntico, nem ele mesmo toca, né? Cada versão é uma versão... Mas sim, tem algumas coisas muito legais. Eu gosto muito dessas coisas de corda solta. Para mim, o lick mais incrível é esse daqui. Não, eu nunca teria decifrado isso. A primeira vez que eu tentei tirar, eu fazia tão nas coxas, que depois que eu diminuí a rotação e tirei nota por nota, eu fiquei envergonhado. Falei, nossa, como acolchambrava isso. Vem cá, alguém pode dar cerveja para esse menino? Tadinho, tá com sede. Vou aproveitar enquanto eles vão buscar a cerveja, eu preciso dar um... Eu esqueci de dar um... Você vai me ensinar, não esquece essa parte. Essa parte, eu acho a melhor. Eu acho mais... Não, por enquanto ainda não. Porque o que é legal do Ed, não é escala nenhuma. E ele, não é a penta? Não é nada. O que é uma isso mistura aqui, cara? Essas coisas são muito legais, querido. E aí ele pega essa mesma ideia, ele toca esse intervalo. Estaria meio que na escala de Lá menor, de uma certa forma, né? Diatônica, né? Por enquanto. Pega uma sexta menor bem dissonante aqui, né? Solta a segunda corda e vai pro Mi da terceira corda. Daí ele faz na terceira corda, começando do Ré, solta a corda Sol e termina no Si da quarta corda. Então é. Exato. Então é. Sabe que parece um baião, né? Desculpa. E aí ele vai subir um tom o primeiro intervalo que ele tocou, vai sair do Lá. E aí a escala que era, podia ser menor natural já não é mais. Pinta uma sexta aqui, um dórico. Ou seja, ele não está pensando necessariamente em escala nenhuma, né? É som, acho que está procurando sonoridade mesmo. E a parte rítmica aqui, que é o lance, né? Daí ele faz o mesmo lick que ele fez aqui partindo do Fá, ele faz partindo do Lá. E aí dá aquele ligado, né? Meio trinado. Que o trinado dele é lindo, né, cara? Vai ter um ligado assim, bonito assim. O som da guitarra. Na ponte tira, que partiu, né? Ah, deixa eu perguntar, pera um pouquinho. Esse negócio que faz pam, é isso aqui? As cordas estalando soltas, né? É os pull-offs bem mas fortes, mas eu não entendi, né? Essa frase ainda, cara. Hã? Essa é aquela que você faz bem rapidinho? É assim? É. Eu fazia não, ele que fazia. Não, aqui os réis mortais tentando entender o que ele imaginou aí. Esse aqui parece um baiãozinho. Na verdade, é legal ficar treinando esses quatro grupinhos aqui, né? Que são a mesma articulação rítmica e a mesma articulação técnica. Nossa, também. É muito saindo legal. Desde a terceira corda. Não faz muito sentido tocando assim, mas dentro do fica contexto muito, fica quadradinho. Muito foda, né? Daí ele faz a ideia parecida partindo do, né, uma quarta acima, é isso? Ah, ele faz a mesma coisa em cima? Isso.
Então, aí muda um pouco o shape por causa da afinação, né? E eu tava aqui pensando se tinha sido acidental essa frase, né? Mas não, o cara faz exatamente a mesma em cima para mostrar. Engana quem pensa que eu fiz. Nesse primeiro disco ele tava muito nessa, né, nesse tipo de líquido. Aquele do próprio I Am One, né? Lento, tem o lance do shuffle ali. Quando você põe rápido, a perfeição. O riff é bem rápido. Quando você abaixa a rotação, a perfeição do acento do shuffle do cara. Só que é. Mais rápido que isso. Né? Da mesma família daquele outro lick. Aqui ele tá fazendo mais dedilhado pentatônico usando as cordas abertas, né? E faz as incestinas, né? É muito legal. E naturalmente a gente rouba, né? Uma hora que você aprende a fazer, já faz parte da sua ferramenta, de um dos seus licks que uma hora ou outra você vai tocar no meio do improviso qualquer, né? Sim. Né? O que, que a gente é, além de ladrões de licks e frases dos outros? Sim. A gente esse rouba tantas frases que chega uma hora o cara acha até que você tem um estilo próprio. Qual o seu estilo? Ladrão. Se a gente fizesse esse... esse shuffle que é legal, né? Para apoiar esse tipo de frase, não é? Não tem banda de rock, acho que melhor. O Grand Funk era bom de shuffle, né? Das antigas também, mas comparado ao Van Halen, não dá, né? Não dá. Van Halen já tá anos luz. O shuffle do Van Halen é o shuffle do top das galáxias, né? Sirva-se, menino, sirva-se. Saúde, pessoal. Enquanto ele se serve, eu preciso dar um recado. Sério, eu quero terminar com os recados para a gente só tocar. É o seguinte, primeiro de tudo, peço para vocês fazerem se inscreverem aqui no canal, darem seu like, compartilharem com as pessoas. Hashtag MonetizaFlow é praticamente a vírgula das frases hoje. E se você quiser mandar mensagens para a gente, você pode mandar através da plataforma nv99.com.br/amplifica/live. Nossa, hoje quase que eu errei, porque eu estou um pouco mais inseguro. O que, que acontece? Nosso diretor, o Deco, o André, ele está com Covid, entendeu? Então, hoje ele não veio. Então, ele está dirigindo o programa remotamente. Aqui, mas ele está bem? Está bem? Está bem, não, está bem. Aqui, por precaução... Isso que interessa, isso que interessa. Não, está bem. Você tomou vacina? Tomei duas ou três, não sei. Tá bom já. Duas tá bom, três também. Para mim, está acima da média. Muito bom. Edu, como que você começou na música? Cara, foi meio por acaso. A minha família, ela sempre foi muito envolvida com música. Minha mãe era cantora profissional e meu pai adorava música. Não tocava nada, mas adorava música. E quando ele estava bem financeiramente, em algumas fases, ele comprava equipamentos de som assim espetaculares. Acho que eu tinha o melhor equipamento de som quando eu morava, inclusive, na Rua das Flechas, aqui do lado. Mesmo? Era um garoto, 8, 10. Morei lá dos 5 até uns 12 anos. E ele tinha duas geladeiras, que nem os hacks do Petrucci, sacou? Sim. Só que em receivers, mixers, 3, 4 picapes... gravadores de rolo, né? E ele era muito legal e ele nos dava dinheiro para comprar LPs. Olha todo só, fim de semana. Mas... E o meu irmão que foi talvez o para me levar pro lado do rock, né? Alguém precisa te levar pro mal ou pro bom caminho. Aí o culpado foi meu irmão Átila, mais velho. Ele começou a se envolver com coisa de música, começou a estudar bateria com a mãe, com a vó da Graziella, minha tia Olga, né? Que eram vizinhos. Que também todos moravam ali na Rua das Flechas. Exato. Né? Que veio a casar com o Kiko Loureiro. Então aquilo. E também tinha a casa do Célio ali em cima. Exatamente. Kiko, e o Kiko Miller. Então aquele cantinho era o pesado, né? O ali começou toda a história. Os meus primos, filho dessa minha tia, eram músicos também. O meu tocava baixo e o Roberto, mais novo, tocava bateria e dava aulas de bateria. Ele acabou dando algumas aulas para o Átila.
virou um baterista ali de primeira viagem. Aí mudou depois para guitarra, minha tia ensinava violão também, ela deu as primeiras noções para gente, né? Violão popular, os primeiros acordes, não nada a ver com guitarra solo. É, eu comecei a frequentar os ensaios da primeira banda do meu irmão e comecei a me envolver com isso. Aí os amigos músicos todos frequentavam a casa. Fora os finais de semana que minha mãe trazia toda a família, que era grande, para cantar em casa, e rolava aquelas rodas de violão, já de música brasileira, né? E na música eu tive sempre, né, na minha vida. E eu comecei a me interessar, um amigo do meu irmão, meu amigo também, me ensinou os primeiros 5 shapes da pentatônica num violão de corda de nylon. E você logo aprendeu? Eu memorei, garoto, você decora fácil, né? E você logo entendeu... Passou numa tarde, assim, com posições, assim. E você logo entendeu o que fazer? 5 anos tocando só aquilo. E foi bom para mim, porque eu fui começando a pegar um senso ritmo e melódico com pouca informação, só com aquelas 5 notas. E eu percebia que aquelas 5 notas eu conseguia tocar um monte de coisa das bandas que eu mais gostava, do Deep Purple, do Hendrix, do Zeppelin, do Sabbath, e de alguns guitarristas de blues que eu adorava, o Johnny Winter. E, enfim, demorou muito para eu começar realmente a estudar guitarra. Eu fiquei nesse violão de corda de nylon podre, eu tocava com o dedo, inclusive, tocava assim. Eu não tocava com palheta. Eu também passei muitos anos da minha vida só com violão de nylon. Sim, era de nylon também. Até quase... É, porra, até muito tempo, cara. Porque a guitarra tinha um som muito descontrolado. Não, eu não tinha barulhento. Guitarra, né? Eu não tinha guitarra. Eu tive uma tonante. Você estava bem de guitarra? Bom, melhor que eu. Pelo menos parecia a do Kurt Cobain. Sendo que ele não estava nem nascido na época, talvez, né? Pois é. Mas nos idos de 86, acho, quando... Acho que eu tinha uns 15 anos, não sei, 14... que eu ganhei a tonante, mas não fazia muito sentido, porque eu ligava ela numa parede de som, no 3 em 1. Então, o som de guitarra, eu nem sabia que usava pedal. É, isso era uma prática comum. Que o Marshall era a diferença do 3 em 1. Eu comecei a pegar na guitarra, porque meu irmão, ele ganhou uma guitarra, uma Janine Stratosonic, é uma Strato. Meu amor pela Strato vem desde ali, porque foi a primeira guitarra que eu toquei. Que e é boa, o mesmo pô. Modelo que até hoje eu uso, né, a Strato. Não acostumei mais com nenhuma. Esse Comfort Line aqui da Strat, para mim, é fundamental. Sério? Botão de volume no dedo. Ah, legal. Né? A chave de 5 posições. Sim. Né? Ou seja, para mim, eu acostumei com isso desde cedo. E ele não era dos mais estudiosos. Ele é muito talentoso, o Atla, mas não tem muita paciência para ficar horas e horas treinando alguma ideia. Né? Quinta-feira passada... Você lançou o seu CD solo. Sim, Wild. Inclusive, eu trouxe aqui de presente para você. Né? Ah, não podia esquecer, obrigado. Né? É porque você estava falando do Atila e ele estava na festa ele de lançamento. Estava lá. Eu fiz ajudando. Uma participação contigo, a gente pode falar disso. E foi muito legal. Pô, só que eu não ganhei o CD no dia. Tá vendo que sacanagem? Chateado, mas foi pra casa por falta de tempo, eu acho. Então, na correria depois do show, né? Atendendo a galera. Tô brincando. E a Fátima, talvez... Vocês não se encontraram, porque com certeza ela... Não é, porque todo mundo queria comprar e eu não queria tirar a vez de ninguém. Olha só. Puta, tá bonita, hein? Ficou bacana, né? Tá bonito. Um digipackzinho bem feito, um amigo Fernando demais, ajudou a fazer. Esse aqui é o CD Wild. É, foi um trabalho que demorou um tempo para sair, com a pandemia atrasou mais ainda, quando a gente estava próximo para finalizar, veio a pandemia. Aí o Manny, o batera, resolveu aproveitar o tempo da pandemia e mixar. Ele ficou nessa vibe, eu falei, legal, cara. De repente a gente vai chegar numa mixagem, né, mais interessante, realmente, acho que chegou num resultado bem legal. Esse tempo para ele ficar remixando o álbum foi legal. É, eu me lembro antes da pandemia, que eu fui no estúdio do Ivan Freitas, lá no antiga Music Maker, sim, que o Otávio está aqui, sim. De Souza. E vocês estavam ensaiando, eu entrei. Sim. E tava foda. Já tava foda, né? É, a gente já tava tocando aquelas músicas bem antes do disco sair, elas não estavam ainda... completamente definidas, mas a gente já estava tocando, a gente fez um Sesc, que foi filmado também,
E você já tinha gravado as músicas? Não tinha gravado ainda, não tinha gravado ainda. Mas você consolidou ela no... Estava começando a gravar e a gente já estava ensaiando para definir os arranjos. E aí pintou um Sesc, eles ofereceram essa ideia de fazer um programa que era gravado. E eles iam gravar como se fosse um DVD, mas não era um DVD, era só um material ali do canal do Sesc. E então, e aí, essas músicas já estão na rede, acho que há mais de 2 anos. Então, não são tão novidade assim para quem me acompanha. Apesar de as versões não serem iguais ao disco, tão boas quanto o disco. Disco é disco, né? Disco a gente vai lapidando, ainda mais com todo esse tempo que a gente tem para fazer. É, e o resultado eu gostei bastante, né? Eu estava com um time muito legal. O Manny, o Glécio Nascimento, no baixo. Muito, né? Legal. O Glécio é incrível. E muito... vocês estão com uma sintonia muito forte, né? Sim. E o Manny acabou trazendo alguns convidados. A gente achou que ia cair bem um teclado, né? Legal. E aí, alguns amigos do Glécio, alguns amigos do Manny aceitaram o convite de participar. Então, tem uns 5 tecladistas diferentes. Ah, que legal. Não sei se eu vou me lembrar do nome de todos, mas O que estava no show? O Vini Morales. Ele participa do álbum também. Ele participou de 2 músicas no álbum, agora tá fazendo shows com a gente. Tem o Saulo, que é um cara incrível, tocou uma música chamada Grooveland. O solo de teclado é de matar. Tiago Mineiro, que é um parceiro também, toca com o Maiden, tocou com a gente no projeto do TAF. Não, imagina. Hoje eu tô sem meu diretor aqui para me dar bronca. E tem mais alguns tecladistas que, caramba, eu não vou lembrar de cor, mas estão todos aí no encarte. Ah, que bom, cara. Que bom. Tá... Eu ainda não ouvi, eu ouvi ao vivo. Ao vivo tá incrível. Tá incrível. Parece disco. Pô, espera. A gente que toca sabe que nunca perfeição para um músico de rock, de blues, é muito difícil de atingir. Quando o cara é músico erudito, às vezes até chega nisso. Para a gente que está escutando, para ele talvez também acho não que tenha nem ele, atingido. Ninguém está, né? Tipo assim, porque a música é essa coisa, a música é infinito, o lance de quanto pode melhorar, porque é muito abstrato, esse refinamento é muito abstrato. Né? A música erudita, na verdade, a música erudita, ela é basicamente isso, muda o jeito de ouvir, de apreciar, né? Começa com o jeito de apreciar, daí a música se encaixa, né? E no caso é um refino que nunca tem fim, mas a brincadeira é refinar. Eu digo mais assim, é que o concertista, ele repete tanto aquele concerto, que é muito difícil ele falhar. E eu, como um bom roqueiro, né, um bom bluseiro, que também adoro tocar blues, por mais que eu ensaie ao vivo, sempre vai dar alguma falha, mas é óbvio, depois de velho você transforma a falha num acerto e muda um pouco o arranjo. Você falou de blues, história, né? Você falou de blues e eu me lembrei o quanto você domina, né, a linguagem. É, daí vem olhos. O gosto pelo band, né? Acho que você tem um jeito de tocar os bands. Você tem um playback de blues? Tenho. Vamos tocar um blues? Vamos, mas você tem que me explicar antes e me dar alguns conceitos básicos. Legal. Porque quando eu improviso no blues, eu saio muito da linguagem blues. Vamos tocar um blues maior em sol. Ops. Slow blues. Né? O playback mais antigo do mundo. Acho que eu toco esse playback aqui já faz uns 20 anos. Né? Então é óbvio, né? A estrutura. Vamos tocar 12 compassos, 4, 5, 12 compassos, né? Tá bom. Então, por exemplo, o que qualquer bluesman pensa quando toca um blues maior? Um bluesman que tá mais ligado dentro do estilo. Um cara que realmente ele toca o blues. Basicamente, 3 pentatônicas. Então, o que é o interessante do blues maior, né? Você pensa na pentatônica maior. A pentatônica menor, que parece incoerente, né, para um erudito. Você vai tocar pentatônica menor num acorde maior? Sim, é a mais legal. E a gente vai considerar que a terça menor da pentatônica não é a terça menor, e sim uma nona aumentada. Né? Que pode ser considerada também a Blue Note da pentatônica maior.
Você pegava o note da penta do sol maior, vai ser a terça menor do sol. Né? E a penta menor 6, que cai muito bem também. Né? E um dos clichês mais clássicos é você brincar com essa coisa do Blue Note. O verdadeiro Blue Note do blues, pelo menos na minha humilde opinião, é justamente a aproximação da terça menor, que não é terça menor, vamos considerar uma nona aumentada aí, para terça maior, né? O famoso... Esse é o Blue Note, né? Então, quando eu penso, por exemplo, no acorde tônica do blues, o sol, certo? Eu penso a penta menor assim, não o tempo todo, mas eventualmente quando eu quero caracterizar o sol maior. Sacou? Já imagina a escala maior. E eu corrijo a terça, né? Então. E esse é o som clássico primário do blues. Eu não preciso fazer isso o tempo todo, porque se eu não relaxar na terça menor, ela não vai incomodar ninguém. Né? Uhum. O que não cai muito bem é você estar tocando um sol 7 e aí todo mundo sabe, todo mundo tá acostumado a usar a penta menor para tocar esse tipo de blues. Daí o cara fica insistindo na terça menor, né? É dando vibrato, né? E a terça do acorde tá aqui. Então, de passagem, ela não incomoda ninguém. Eu não preciso fazer nenhum procedimento, só. Agora, se eu for relaxar, eu aproximo. Tipo. Ah, né? Tá. Eu só aproximo quando é num relaxamento, né? Ou eventualmente para fazer um lick mais jazzístico, né? Então, basicamente, acho que para a gente não se estender demais, isso é o básico. E pensar muito, às vezes, nas notas dos três acordes, né? E com essa aproximação individualmente para cada acorde. Então, sol. Daí o dó, que seria o subdominante do blues. O ré. Aí começa a ficar um blues um pouco mais comportadinho, mais jazzístico, você começa a tocar acorde por acorde, que é um conceito bem legal, né? Pra oxigenar o cérebro, né? E fica bacana pra melodia também. É divertido, né? Pra caramba. Muito São bom. São os três acordes mais divertidos do mundo. Exato. É quase quando um amigo seu esquecia, debaixo da carteira, uma daquelas revistinhas suecas. Lembra das revistinhas suecas? Sim, revistinhas suecas. Era difícil encontrar uma que não tivesse com páginas grudadas. Sim. E é uma coisa gozada isso, né? Por que seria uma coisa gozada? Justamente. Muito gozado, Edu. Mas é disso que estou falando, menino. Uma coisa gozada, foi mal, hein? Foi mal, hein, gente? Tá certo. Não, Ilha, tá tudo você tá bem. Me assistindo? Esquece essa parte da entrevista. É, não, mas é gozado, gozado ficou engraçado. Enfim, muito bom, cara. É... Só que quando tem um playback que você toca de blues, que... Não, não é de blues, é um de si menor que você fez. Aquilo do seu disco solo, né? Aquilo é uma faixa do meu disco, chama Relax and Enjoy. Do disco anterior. Não desse Wild. Não, esse é do disco Wild. É do Wild? É do Wild, é. Uau, é muito legal, cara. Me mostra de novo. É uma música em si menor, né? Começa a harmonia é bem simples. Já é um blues menor, né? Si menor... Si sus, né? Sol 7. Que dá quebrada, né? Essa... Si menor. Eu adoro essa quebrada quando você substitui segura aqui no sol. Segura o no acorde lídio pelo um dominante. Ah, sim.
E aí, uma sacada legal. Você tá em si menor, pentatônica, né? O blues é a primeira escala, é a pentatônica. Agora um sol 7, eu faço uma penta de si menor, mas com quinta diminuta. E aí você já cita a sétima. Fala de novo. Pensa si menor, mas com a quinta diminuta. É com a quinta diminuta? E, ó. Duas notas por corda. Imagina a penta de si menor, ó. Penta de si menor. E aí essa é uma si meio diminuta. Você põe a quinta diminuta, que seria a nota blues, mas tira a quinta justa. Faz a penta já com a diminuta, né? É isso. Só que sem a quarta natural. Aí ela fica perfeita pro sol 7, entendeu? Vira um sol 7 e 9. Então fica uma forma simples. E aí essa simples. Aqui cabe na hora do sol. Na hora do sol. Ou você pensa um sol mixolídio, se quiser tocar mais diatônico, mas né? Mas legal, eu não usei muito escala diatônica, mas fica legal um mixolídio. Pra ficar mais legal, mixo quarta aumentada. Mixo quarta aumentada vai dar um charme melhor se for mais diatônico. Dominar muito, a minha cabeça não dá conta. Então, por isso eu estou falando, eu também não gosto de pensar complexo não, então o que eu faço? Eu troco a quinta justa da penta de si menor, uma quinta diminuta já resolveu o meu problema. Tá. Tipo... Esse lick é bom. E depois, quanto tempo eu seguro nesse som? Eu acho que essa é... É como se fosse, tipo, um aqui, um e dois. Ou é quatro aqui? É quatro. E depois, então, tipo... vai pro B em Fá sustenido, né? Daí já virou um Jimi Hendrix, né? Lá, si. Aí o sol de novo aparece. Tá. Aí começa de novo. Essa é a parte de... Sol e volta pro tema. O tema esse é... Esse pedacinho eu não peguei direito o tema. Frase meio maluca. É no bom sentido, né? Jeff Beck. No bom sentido, sim. Jeff Beck. Sexy, né? Provável, sexy. É aqueles filmes dos anos 80 que tinha uns puta guitarrista bom. Sim. E aí você tá. O cara tá entrando num motel, assim, sabe? E, luzes vermelhas. Tem uma vibe aí, tanto na sonoridade como no na melodia. De um cara que também, cara, eu sou fã número um, que é o Jeff Beck. Sim. O jeito que você usa a alavanca tem muito de inspirado nele, não é? Muito, total. Porque às vezes você faz parecer um slide. Eu me inspiro mais nele nos últimos 15 anos do que no próprio Ed Van Halen, que eu amo também. Sim. Adoro o jeito que o Ed usa a alavanca. Né? Como vai usar a alavanca, o Satriano usa a alavanca, mas quando... Eu comecei a entender o que o Jeff Beck era como intérprete. Sim. Daí é difícil, velho. É não difícil. Dá pra entender. A mão direita do Jeff Beck é uma mão alienígena. Tem mais, né? Dedos. Né? Começar que ele desencanou da palheta já faz tempo e ninguém sente falta da palheta dele. É, né? Ninguém percebeu. Pode ser algum. Ele parou de tocar com a palheta e demorou 10 anos para as pessoas falarem, ah, tá tocando sem palheta. Sim, e há muito tempo eu escuto ele e foi um longo período para começar a ter um domínio razoável de usar o trêmulo, não como só um recurso para o vibrato, né, que é legal para os acordes, né? Acho que foi para isso que o Léo Fender inventou, né? Você fazer o vibrato nos acordes, em todas as cordas. Ou para os efeitos malucos, meio Ed Van Halenianos, né?
abaixando as cordas e criando ruídos interessantes. Mas o vai, ele também tem uma forma muito louca. E a partir daí eu comecei a prestar atenção. E depois eu comecei a escutar mais o Jeff Beck. Falei, não, mas de todos, o mestre do trêmulo é o Jeff Beck. O vai também ele tem uma facilidade muito grande em tocar uma melodia, né? Mas sem muito swing. Esse é o lance do Jeff Beck. Ele toca a melodia com alavanca e com swing, com groove ainda. Mas um bom exercício. Aprender a tocar uma escala com uma nota só. Meu Deus! É difícil de controlar, né? Tipo, nunca vai ficar perfeito, semitom, né? Mas você treina isso, né? Treino. Uau! Né? Enfim, eu comecei a perceber que pô, isso se transformaria num outro instrumento, num outro tipo de instrumento melódico. Você tá fazendo harmônico aqui? Tô fazendo em sol, tocando a escala de sol. Né? Steve Vai, ele faz isso faz tempo, naquele disco do David Lee Roth. O Steve Vai é genial, né? Eu sou fã de carteirinha. Sim. Do Steve Vai. Só que qual é o barato do Jeff Beck? O Jeff Beck, você fecha o olho, o cara tá com um slide na mão. E eu comecei a estudar isso em ideias de blues, mais pentatônicas, ou em cima das tríades dos acordes, que no blues maior é muito tríade maior, né? Então aprender a afinar um semitom. Tipo. Uau, que legal! Só bonito demais. Difícil não é só afinar, é afinar e botar o groove, né? O ritmo. Então, aqui vamos imaginar uma tercina simples. Né? E afinar intervalos de um tom, que na pentatônica vai usar o tempo todo, né? E para fazer pequenos licks. E aí começar a pegar um domínio razoável sobre essa afinação e fazer o principal, que eu sempre acho que o principal é sempre o ritmo. E começar a botar groove. Disso, bicho. Dá medo às vezes. Dá. Fala sério, bicho. Imagina, o blues é divertido, né? Os caras falam da tristeza do blues. A tristeza do blues é naturalmente, a tonalidade menor. Quando o blues é menor, sim, aí tem o blues, o tal do blues do sofrimento. Mas, velho, blues maior é a coisa mais divertida, bem-humorada e sarcástica do mundo. Um blues maior é você estar sempre contando uma piada. Ah, é? Né? É o que eu sinto, né? No meu coração, faz todo sentido. Maior, te conhecendo. É sempre uma piadinha. Isso não é irônico? Total. Tem nada de triste. Olha só. É completamente irônico. Irônico porque eu tô me sentindo
um iniciante. Imagina! Você tá louco. Totalmente irônico. É simplesmente um... É, esfrega na cara. É um ponto de vista musical, né? Não, tô brincando. Ponto de vista musical. É, falando em piada, né? Então vamos contar uma piada de papagaio. É sério. Você toca, tenta imitar. Só pra eu tentar aprender, pô. Seja bom comigo. Tá, um link que é muito legal pra tocar esses blues maiores. Você pega, por exemplo, o blues tá em sol. Pô, imagina o sol aqui no modelo de lá. Aí você pega e pega a quinta e a terça do sol. Só. Faz um intervalo de sexta, mas na verdade pegando a quinta e a terça. Agora pega meio tom abaixo. Ah, você tá sem trêmulo. Ah, não, você tá com trêmulo. O trêmulo sobe um pouquinho? Isso. É o que eu faço. Eu pego meio tom abaixo. Sobe meio tomzinho. E sobo, não. Vai afinar razoavelmente. Não vai ficar perfeito, mas engana. Parece um slide. Aí que eu conselho, se você quer treinar isso, deixa pelo menos a ação da alavanca para subir. Um pouquinho mais para trás. Um meio tom e uma coisinha extra. Para quê? Para que a coisinha extra? Por causa do vibrato. Porque não existe slide sem vibrato. Entendi. Não adianta só subir e chegar na nota, né? Isso, até para sustentar a afinação, o vibrato vai ser importante, né? Dá para fazer também, às vezes, sem o trêmulo, fica legal fazer assim, ó. Deixa já a terça pronta aqui e você começa da quarta aumentada para a quinta com o bend. Daí usa o trêmulo só para dar o vibrato. Faz de novo. É, perseguir os três acordes. O sol, o ré, o dó e o ré. É uma vibe meio slide, meio guitarra. Saber se eu tô afinando. Guitarra havaiana, né? Steel guitar. Tá aí, pera um pouquinho. Aí faltou um. Ah, sabe uma coisa que acontece? Eu me acostumei a tocar com o trêmulo com o dedo e não com a palheta. Porque ficou complicado para mim segurar a palheta e o trêmulo ao mesmo tempo. Não consigo ter domínio aqui, sabe? Então aí eu encolhi essa palheta e uso ele aqui. Tocar com os dedos. Bom, é como o Jeff Beck faz, né? Sim. Que é muito legal, muito simples você fazer na pentatônica, né? Então eu tô pensando, sei lá, na região aqui do Sol 7, aquele modelo de Mi, pentatônica aqui. Pegar o shape anterior da mesma pentatônica, pega o intervalo da quinta e da sétima. Né? E começa com a alavanca de baixo e deixa a sétima suar junto com a quinta. Com o dedo, às vezes dá pra fazer as coisas. Né? Isso é legal, fica bem encruzilhado. Você tá com a pele meio desafinada aqui, meio tom, até menos pra baixo. Daqui. Isso, bem preguiçoso. E daí torce a terça. Esse é bem da favela. Thank you.
Nossa, estava super inspirado. Esse podcast virou... uma aula de guitarra. Inclusive, não tem problema. Não tem problema, é minha os vez. Os caras que não tocam... Hoje eu que estou diante do meu ídolo. Eu entrevisto aqui pessoas de todos os estilos e tal, né? Mas hoje a gente está falando de guitarra, que é a minha paixão, né? Obrigado. Ah, já sei. Eu tive uma ideia, Tainá. Eu acho que eu já posso tomar uma cerveja, cara. Opa! Por favor. Mas hoje eu estou diante do meu... A gente recebe aqui pessoas de todos os estilos musicais e eu sou muito curioso mesmo, sabe? Não só... Para mim está sendo extremamente divertido. Porque é, que bom! Como as pessoas que me conhecem, sabe, eu dou aula há 30 anos ou mais. Então, sem as aulas, eu não estaria vivo hoje ainda. Porque depender pois de música, de banda, hoje no Brasil, não é fácil. Você vai tomar aquela ali? Nem todo mundo... Né? Tem uma banda incrível como a sua, é bem sucedido. Né? É difícil, aí... às vezes, viver de banda. Então, as aulas, para mim, sempre são o meu porto seguro. Então, ainda mais trocar ideias com um amigo querido ainda. É um grande prazer. Sim. Poder te mas dar eu vou te contar. Alguma sugestão que você tenha curiosidade. Hoje, cara, eu estou diante do meu mestre, do meu ídolo. A primeira vez que eu te vi... Toda sua... Eu já tomei a minha. Eu tô cobiçando, mas vai chegar mais. Vai chegar mais. Aproveita e me dá a caneca, vai. Que a gente não tem patrocinador ainda. Fica mais chique, né? Vou botar. Já vimos, né? Uma marca aqui, tudo bem. Nada contra. É bom não fazer propaganda da marca, né? Sim. Afinal de contas. Ah, mas olha aqui, esse aqui é o espaço também para cervejas artesanais, cervejas de diferentes tipos, porque geralmente, em alguns casos, a gente gosta. Mas então, eu vou esperar você também botar... Ah, legal. Pra gente fazer um brinde, né? Exato. Nem vou beber. Um brinde ao Preamplifica, um brinde ao meu amigo Rafa, querido, e um brinde ao Bom e Velho Blues. Pronto. Van Halen, quantas histórias nós já passamos. Lembra que eu te falei que você avisa na sua casa que hoje você vai demorar para voltar? Que hoje eu vou chupar tudo que eu hoje, quero hoje de você. Hoje eu vou estar em São Paulo, cara. Minha esposa, Fátima, quero mandar um beijão para você, amor. Você deve estar assistindo. Ela fez uma cirurgia ontem, nada muito complicado, mas. Ah, é? Ela falou mesmo no dia do show que ia fazer. Ontem, não, hoje, perdão, né? É que ela fez muito cedo. E ela mas já falou para você que está tudo bem? Está tudo bem, ela está na casa da irmã dela, na Moca. Eu tenho que ainda um compromisso amanhã aqui em São Paulo. Eu não vou voltar para casa, que para quem não sabe, eu moro em Atibaia. Sim. E hoje eu tenho um lugar que eu fico em São Paulo, onde eu dou as aulas, divido com meu primo, guitarrista, Pitecão. Piteco da noite deve estar assistindo também, né, Pitecão? Salve, Piteco. Salve, Pitecão. Yeah. E hoje eu fico aqui em São Paulo, então tá tranquilo. Bom, ótimo. Cara, brinde. Brinde, né? Brinde, porque esse é um momento brinde, especial. Rafa, obrigado hoje, pelo convite. Posso dar uma informação? Pode. Batendo um recorde de... pessoas online hoje, 1.300 pessoas. Uau, que legal! Eu já tinha visto aqui a informação, mas não sabia se era para falar ou se era só para uma informação interna, né? Mas então esse aqui é o brinde de que esse é o recorde. Caramba, as pessoas acham que estão a fim de aprender os licks de blues aí. E eu dou maior força. Blues é tudo. Se você trazer o blues para sua música, seja lá qual for o estilo que você faz, ele sempre vai cair bem, sempre vai dar um sotaque, vai dar o complemento final para um guitarrista. Sim. Inclusive, eu acho que uma das coisas que me fez apaixonar pela guitarra, né, é a expressão que ela proporciona, que ela dá espaço, o bend, essa sacanagem que você falou, essa ironia, toda essa flexibilidade, né, de trabalhar a nota, sim, esticar, encolher e tal... É muito legal. E sonoridades, tipo Eruption, que a gente estava falando, que é uma sonoridade completamente diferente, né, de qualquer outro instrumento. Porém, e isso vem muito do blues, né? Essa sacanagem, que nem você mesmo acabou de mostrar. Sim. Isso é uma coisa que eu sinto um pouco de falta em alguns guitarristas mais modernos, que não têm essa base, sabe? Eles têm outras coisas, né, que talvez caras da minha geração não tenham, né, outro tipo de informação, outro tipo de cultura, outro tipo de técnica. E a gente às vezes... Linguagem, o mundo evolui, sei lá, muda, né, muda. A gente fica velho. Mas eu sou um cara meio tradicional, assim, né, eu me amarro nessa onda clássica de tocar guitarra e pode...
O cara, por mais técnico e inusitado que seja, é difícil ele prender mais a minha atenção do que o bom e velho Jeff Beck. É mesmo. Quando o Jeff Beck começa a tocar, aí a gente, nós, os burros, abaixamos a orelha. Edu, fala o nome daquela música de novo, aquela que começa em si. Qual? Aquele blues? É, do teu disco, menor? Pô. É. Qual o nome dessa música mesmo? É Relax and Enjoy. Relax and Enjoy. Que é o que a gente sugere aí pra garotada, bota, rapaziada que tá assistindo a gente. Relaxa. Relaxa e aproveita. Divirta, né? Exatamente. Então é isso que nós vamos fazer. Você tem o playback dela? Tem, vamos tocar? É. Eu aqui eu quero tocar. Aprender e entrar no seu mundo. Legal. Na hora do solo, eu vou fazer o solo, eu levanto a mão quando o solo for começar. Tá você bom? Levanta porque a mão? Daí vai mudar a harmonia. É, eu te dou um toque pra você saber. E vai mudar pra quê? Pra aquele Fá sustenido? Não, vai pra... Começa já num outro clima, em Ré maior. Tá bom. Daí vai pro outro clima. Tá bom. Aí vai voltar pro Fá sustenido no final. Final do solo é no Fá sustenido. Tá. Você toca uma vez a base? Tá. Por favor. Com o playback. Tá bom. Não, bem, porque é meu, né? Como é? A música é minha. Não vai dar strike, né? Não, é música então, autoral. Se, né? Se, é. Mas não tá editada? Editada? Tipo, não tem gente que pode... Não, querer... já tem o IRIC já, tá tudo se, ok, o disco já tá na rua. Se a gente não monetizar, também não tem problema. A ideia... Não, mas nenhuma editora vai te dar strike nenhum, não, porque não tem nenhuma editora por enquanto na parada. Vou experimentar? Acho que eu vou botar o fone um pouco aqui pra... Cabelo não te atrapalha pra tocar, velho. Atrapalha. Ah, mas o meu é bem menor que o seu, né? Meu cabelo é ralinho. Eu preciso cortar, o cabelo às vezes é um transtorno. Bora lá? Bora lá. Óculos do GP pra encontrar música. Te contei do meu óculos escuro, né? Que tem grau. É meio Chico Xavier. Ball.
pra... Só pra deixar todo mundo... De queixo caído. Esse som é muito viagem. É uma viagem. Muito viagem. Eu acho que aquela vez que eu vi o ensaio que vocês estavam tocando, rolou esse som. Rolou. Essa é uma das primeiras. Puta, meu, foi um lance assim, já gostei de cara, né? Essa, na realidade, pra ser sincero, é a única que eu já tinha a melodia, não tinha um arranjo completo. Mas essa melodia, ó. Eu tinha antes de começar o disco. E foi falar assim, acho que esse disco pode ter essa cara. Daí comecei um pouco, por essa. Muito bonito. Ela tem a sensualidade de um tema de saxofone. Sim. Não tem a sensualidade daqueles Wayne Shorter. É, não é para tanto. Não está na minha altura, mas tem uma vibe, bem, né? Tem uma vibe. A minha visão abrilhantada pelo... Pela paixão. É foda, né? Eles estão falando dos mestres e dos magos, né? Mas muito legal, cara. Que bom. E muito legal essa nossa versão, essa histórica. A gente não, pessoal, a gente não ensaiou, falei um pouquinho da harmonia para ele. Ele falou, não. Na hora a gente viu, eu falei. Você me ensina se eu aprender. Ótimo, se eu não aprender, tudo certo. Eu fui assoprando aqui também no microfone. Afinal de contas, isso aqui é um podcast, é uma festa entre amigos. Isso, eu posso tudo. Falar qual é o próximo acorde? Não pega nada. Né? Você pode revelar seu segredo. Você é o mágico que revela os próprios segredos. O mágico de Oz. Exato. Você é um mágico tão gentil que mostra o truque para a criança. Né? Crianças, agora vai sair um coelho da cartola. É, saiu muito, mesmo. Muito bom, Rafa. Cara... Mas vamos lá. Acho que a ideia básica do meu jeito de tocar é a primeira pergunta que você falou. Bends, é isso. Bends, esse é o meu jeito de tocar. De então, cada quem não cinco sabe o que notas é que eu toco, três são bendeadas. Vamos lá, Edu. Para quem não sabe o que é bend. Bend é quando você pega uma nota qualquer na tua guitarra e no traste que você está pressionando ela, você torce a corda e pega uma próxima nota da melodia, ou da escala, ou do arpejo, seja lá o que for. Então, se eu estou pensando numa pentatônica, né? Se eu for dar um bend aqui, eu vou ter que puxar a distância certa para chegar na próxima nota da escala. No caso, seria um tom. E assim sucessivamente para qualquer intervalo de qualquer tipo de escala que você agora quiser. Agora tá com um monte de coisa com bend. Vamos lá, vamos falar um pouquinho sobre bend. Só toca, então, só toca o bend, só toca o bend. Só toca o bend. Deixa as pessoas vamos entenderem lá, tocando, vamos lá. Aí, esticou a nota, né? Esticou é bend. Aí. E o menino estica?
E a gente pode cantar melodias com o Bambi também. Gosto muito desse estilo de bend, que você puxa o bend numa corda e volta com o bend na outra. Né? Tocar uma melodia com a corda já bendeada, isso é muito legal para blues. Né? Pergunta um lick do meu disco novo, mais ou menos assim. Tudo no swing feel, né? Ih, parou o som aqui. Cara, é impressionante como você... Justamente essas expressões, né? Que diferenciam a guitarra de um teclado, de um violino, de outro instrumento. Exato. Essas expressões você aprimorou. Todas elas. É um repertório de muitas de maneiras de expressar a nota, né? E você não só aprimorou, como você usa como elemento da sua composição. Sim, sim, sim. Que é uma coisa que para mim, talvez seja a minha marca mais registrada. É o bom e velho band. Que tem tantos tipos, né? Pois é. Tem vários tipos. Bands, eu gosto de umas maluquices, às vezes, que fica muito louco com band com duas cordas, né? Sem muita pretensão de afinar, né? Por exemplo, que é isso aí? Eu faço um intervalo de terça, eu dou bend e ainda ajudo com a alavanca. Puxo lá pra cima. Vai ficar parecendo o grito de uma bruxa. Parece o grito de uma bruxa. Parece um grito. Você sabe que esse bend? Esquisitésimo bend. Eu não inventei isso. Steve Vai já fazia isso há muito, muito tempo atrás. Quem me mostrou esse caminho foi meu grande parceiro e amigo, Sérgio Buss. Se ele estiver escutando o podcast ou vai escutar algum dia desses, grande abraço, Sérgio. Obrigado pela participação. Sérgio Buss e Frank Solari. Uma honra ter vocês lá no show de lançamento. Que é a de tocar o bend pra fora da corda, né? Puxar... É totalmente bizarro, né? Bizarro tanto no som quanto na parte estética de você tá vendo, né? Puta merda. Cara, é muito legal. Ah, você pega o si também? A segunda corda é a chave da questão. Ela que dá o volume. A primeira corda é magrinha, não tem som nenhum. Ah. A primeira corda ela faz brrr, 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 ela dá uma tremida porque toca junto com a segunda, mas o volume é da segunda corda, né? Então, e tentar colocar isso dentro do contexto Joe, musical. Essas luzes estão acesas? Ah, é? E aquelas que às vezes dão chiado? Estão apagadas? Quer testar alguma de cima só pra ver se tá dando chiado outra? Porque é outra tomada. Né? Tá bom. Colocar isso no contexto musical. Às vezes, essa puxada eu não tenho muito controle, mas às vezes eu consigo... É emoção. Afinar uma nota que tem a ver com o tom que eu tô tocando, aí fica mais legal ainda, né? Você puxa mesmo. Corre um risco seríssimo de quebrar. E hoje eu tô sem backup de guitarra aqui. Se quebrar, vai ter que parar pra... Corre um risco seríssimo de desafinar. Principalmente se a guitarra não tem trava, né? Aqui a minha até tem, mas deu uma desafinadinha boa agora. Enfim, não deixa de ser um bend. Qualquer puxada de corda é um bend, né? Muito bom, gostei dela. Pô, Edu, eu tive uma ideia. Que foi? É completamente maluco. Mas você conhece algum guitarrista que não seja maluco? Tem vários.
guitarristas todos são malucos. O pessoal, pessoal aqui no estúdio. Uns tá mais, passando outros mal, menos, mas malucos são todos. Ó, hoje eu cheguei aqui no estúdio e falei: Joe, você acha que eu toco bem? Você não viu o cara que vem hoje? Chama Edu Ardanui. O cara é simplesmente assim, um dos maiores guitarristas do mundo. Imagina. Não, gente, é verdade. Imagina. Vai, vamos para. Isso é heresia. Tem tantos guitarristas. Vamos fazer do o seguinte: mundo. Se tivesse um Olimpo. Um Olimpo, são muitos guitarristas. Um Olimpo estaria. Só para você entender. Jeff Beck, Jimi Hendrix, Eddie Van Halen estariam no Olimpo. Não. Esse então... é o Olimpo, na minha opinião. Calma. Eu sei, mas é que o Olimpo é um morro muito grande. É um morro, cabe até... bastante gente. Não, tem entre... o topo da pirâmide e depois exato. Tem a base. Deixa eu te mostrar. Né? Na minha opinião, tá? Você tá nesse morro, né? Existe alguns grandes ídolos que eu coloco lá em cima, né? Talvez bem perto de Deus, Van Halen, né? Talvez. Tem poucos lá no topo mesmo, mas ali perto tem uma porrada muito boa que é muito difícil chegar, não é? Porque eu estou falando no caso do Van Halen, que além de ser muito foda, ele também escreveu uma história foda. Então, o que é muito difícil. Sim. Você sabe, porque a profissão é foda. Porra, então assim, é admirável que ele também tenha conseguido. O contexto da originalidade, né, cara, é o que sempre me deixa mais impressionado. Um cara conseguiu tirar aquela forma de tocar da cartola. Sim. Eu sou o resultado de um monte de coisa que eu escutei, né, tive o privilégio, a sorte de escutar na minha era. Sim. Né? Eu não sei de onde ele tirou aquilo. Ele falou, ele dizia que o ídolo dele era o Eric Clapton. Ele toca parecido com o Eric Clapton. Não. O último cara que eu imaginar que ele escutava, apesar dele ter o blues no contexto ali, no fundo ele tem o blues, mas jamais me remeteu ao Eric Clapton. Eu não consigo entender como é que o cara tira aquele jeito de tocar da cartola. Mas eu já consigo ouvir o Jimi Hendrix no Van Halen. Sim, o Jimi Hendrix nos experimentalismos. Não, né? Na espontaneidade. Sim. Porque o Eric Clapton, como você mesmo falou, é um cara um pouco mais tímido, vai. Ele toca pra caralho, tem uma sonoridade linda, sim, etc. Um mas assim, na expressão, é um pouco ícone, mais tímido. Né? Mas não mais se tímido. Parece nada com... Não se parece. Né? Mas o Jimi eu já consigo enxergar. A gente é um caldeirão, né? Eu não consigo. As pessoas falam não, que você tem um estilo próprio. Daí eu fico pensando, esse cara é inocente. Como estilo próprio? Eu sou um mix de tudo que eu gosto. E você é humilde, bicho. Essa que é a verdade. Você não quer nem ouvir o que eu tenho para te dizer. Eu quero, eu faço questão. Desculpa, estou falando demais. Né? Não deixo o anfitrião nem perguntar. Não, mas aqui é o contrário. Se eu não... eu não é para eu falar mesmo. Na verdade, estou aqui para mostrar, né? Mostrar os nossos convidados para as pessoas. Mas eu tomo muita bronca quando eu interrompo, né? Mas eu interrompi porque... Pelo elogio que eu quero te fazer, no sentido lá do Olimpo, que é verdade, com a maneira que eu vejo. Tudo é relativo, só a minha opinião. Coloco você no mesmo Olimpo do Paul Gilbert, Nuno Bittencourt, George Lynch, porra, Edu Ardanui. Tô falando sério. Embaixo tem uma outra camada de outros caras que eu amo, mas já estão embaixo. O Adrian Vanderberg, o Adrian Smith. Eu amo esses caras também. Mas eles estão embaixo do George Lynch, né? Do Andy Timmons, até... Rich Cotts. Então, esses caras, essa faixa de guitarristas, essa estirpe... Greg Howe, adoro Greg Howe. Essa estirpe, cara, que você faz parte. Então, às vezes, você é humilde porque você... Talvez, por ser brasileiro, a gente aprende que a carreira de música é muito difícil, etc., e realmente é. Então, talvez, a própria dificuldade da profissão te fez humilde, mas você é um dos maiores guitarristas do mundo. Pô, cara, eu fico lisonjeado, né? E se eu beber muita cerveja, eu vou ficar comovido. Então, de agora em diante, é só água. Tá bom. Ah, falando em ficar comovido... E quando chegar em casa, eu vou apanhar da minha mulher ainda por ter bebido durante o podcast. Porque ela vai achar que o podcast do Rafa é que nem um programa de televisão. Então, né? Deixa a guitarra um pouco ali. Eu acho muito mais legal que um programa de televisão, mas não é. A gente tá num programa muito específico, né? Dentro do novo universo do YouTube. A gente pode assim, dar o luxo de beber uma cervejinha. Sim, né? Exato. A gente pode ficar horas falando, a gente termina. Não ia cair bem se tivesse no programa do Bial. Tem alguns também, limites, óbvio, sempre há, porque, cara, a gente não quer... Programa do Bilal. Agredir ninguém. O programa do Bilal. O programa do Bilal.
Essa provavelmente seria a sacada do Michel Leme, querido, adoro Michel Leme também. Michel Leme, ele vem você aqui, provavelmente não vai estar assistindo agora, mas um dia você vai assistir. Um grande abraço, eu sou seu fã e você é genial. Muito bom, amo Michel, cara. Inclusive tem muita história legal para contar. Agora falando do seu irmão, do Átila. Do Átila. E falando de ficar, como você falou, de tomar cerveja e ficar... Ah, ficar emotivo. Né? Sim, o Atlas, ele... Ganhei muito beijo do seu irmão, porque fazia tempo que eu não via. Sim, meu irmão, ele fica queridão quando bebe. Ele se abraçou muito. Melhor do que eu. Às vezes durante eu fico, seu show. Às vezes eu fico meio mal-humorado. Depende da atmosfera, né? Ele é amoroso. Às vezes, mas normalmente... me senti quando estou entre amigos, eu fico bem humorado. É, meu, mas é para isso que é. Mas vamos lá. Então... pessoal, vocês querem fazer perguntas para o Edu ou para mim, vocês mandem através, vocês vão ter que comprar Sparks e mandar essas perguntas pelo portal nv99.com.br/amplifica/live. Se você quiser pedir um leilão de leaks de partes de guitarra, isso pode ser pelo superchat do YouTube. Então a gente vai começar um leilão de toque riffs, partes de guitarra, etc. Quem lembrar primeiro toca, só que eu não sei nenhum assim de outras bandas. Eu não sou muito bom de cover. Depois de velho até aprendi a tocar alguns. Eu saí depois que eu saí da banda Dr. Sink, eu me orgulho muito. Sim. Né? E ainda para quem acha que não, eu tenho um relacionamento extremamente amigável com meus queridos amigos Ander e Ivan Buzik. É, o mundo... Eles estiveram muda, aqui. Muda a direção, a gente se desentende. A gente foi a banda nacional, a gente pode se gabar disso, da nossa era, né? De rock pesado, heavy metal, seja lá o que for, que ficou com a mesma formação a maior parte do tempo. É verdade. Não teve banda que segurou tanto. A gente ficou 25 anos, acho, juntos. Uau. Ou mais. Nem os Mutantes, acho. Sim, então eu acho que, óbvio, para ficar 25 anos, os elementos, os integrantes têm que se gostarem. Verdade. E a gente se gosta muito ainda, apesar de hoje estarmos em projetos diferentes. Eu amo eles e eles te amam muito. Eu sei que eles Sim. têm um carinho muito grande por você. E cara. Eu acabei escutando a sua sugestão no show do Sinistro. E eu estava encanado. Qual sugestão? Porque eles querem que eu participe do DVD. Eu quero participar, mas eu estou no meio de um monte de coisas. E um DVD é uma coisa muito importante para uma banda. Sim. Então, o cara que se compromete a participar, ele tem que se dedicar. E eu não tenho muito tempo para me dedicar a isso. Sim. E quando eu entro na parada, eu gosto de entrar para fazer direito. Não foi uma sugestão que eu te dei, foi uma ameaça. Uma ameaça. Eu falei, se você não fizer, no dia eu te cancelo. No meu lançamento, um pouco antes do meu lançamento, eu liguei pro Ivan e falei, não, vou fazer. Sim. Não falei que foi você que falou, mas agora eu tô confessando. E a música? Revolution? Revolution, eu não sei se vai estar no repertório, mas eu sei que eu vou fazer Fire numa versão mais blues, assim. Tá bom. Ah, tô caralho. Cara, o Blue sempre aparece. Que bom, cara. Eu tô muito feliz de participar. Vou participar também. Eu vai ser ótimo. Então os amigos vão se encontrar. Eu não vou poder me dedicar quanto eu gostaria, Assim, eu tenho que participar até, inclusive, só dá pra você fazer enquanto você tá pedido vivo. Do Ivan e recusar isso, eu não ia dormir bem. Ótimo. E aí você ainda incentivou? Claro, Edu. Para, não, vou estar lá, Edu. Você precisa participar. Eu falei... Quer saber? Vamos participar. Isso. Cara, é um legado muito bonito para não ser lembrado, para não ser registrado, entendeu? Eu sou dos que gosta de juntar todo mundo, senso de família, isso aqui. Sei que é difícil. Inclusive, difícil trabalhar em grupo. Deixa eu fazer um merchan aqui, né? Senão Nando, Luiz e Rafa vão ficar magoados comigo. Eu também estou com um novo projeto numa banda de rock, porque... por mais que eu tô migrando um pouco mais pro jazz, pro fusion, para quem vai escutar o Wild vai perceber isso, mas, cara, eu sou um roqueiro nato de coração, né? É isso que eu sou e ponto. E eu tô com uma nova banda, para os que não sabem ainda, chamada Sinistra, eu, Nando Fernandes, Luiz Mariucci, né? E Rafael Rosa. E nessa sexta-feira a gente vai fazer um programa da Rádio Kiss, que infelizmente eu esqueci o nome. Mas é um programa que é Kiss gravado Club, ao vivo, junto com o Xamã.
Sim, tô sabendo, tô sabendo. Então, dá um toque aí pra galera que aí estiver na área nos assistindo. Se quem tiver um tempo na sexta-feira e tiver a fim de assistir o Xamã e o Sinistra, fiquem ligados, que vai ser transmitido ao vivo. Inclusive, o Luiz Mariucci vai fazer dupla jornada, né? Dupla jornada. Ele vai tocar no Xamã e no Sinistra. E não vai ganhar nenhum cachê. Mas é assim mesmo, Luiz, a vida é assim. Tá construindo, tá mantendo o legado do Xamã e construindo um novo nome com vocês, que é o Sinistra. Então, sim, tá ganhando a expectativa de poder ter esses projetos sendo o carro de boi, sabe assim, que ara nosso terreno. Sim. É isso que sim. É uma banda, você ara, você planta, aí você colhe, então é, o Luiz tá plantando lá com vocês, né? O Luiz está voltando com tudo, né? Ele ficou uma boa temporada, um pouco desanimado aí da música, tá, e agora tudo, ele voltou e está... Está com baixo todo doido. Multimídia, lá. Né? Multimídia. Mariucci Multimídia. Tá, faz YouTube. Faz tudo, tá tocando no Xamã, como sempre tocou, sim, Sinistra, e fazendo mais uma série de coisas aí. O Luiz é uma gente boa demais, eu adoro o Luiz. Edu, antes de a gente ouvir se tem algum leilão aí de... O Deco pode coordenar o leilão, deixa eu ver se... Eu acho que uma coisa muito interessante seria umas duas ou três perguntas bem pessoais para o Rafael. Não, para. Porque afinal de contas... Para, vai. Afinal de contas... Isso não tem graça. Ele é o cara aqui. Não, não. Não, você não está entendendo onde eu quero chegar. É porque eu preciso tirar água do joelho. Ah, tá bom. Mas eu vou aguardar um momento quando ele começar a responder as perguntas, né? Porque... Não, eu posso falar. Vai você primeiro, daqui a pouco. Eu posso ir? Claro. Eu vou falar mal. Eu adoro esse programa, quero voltar toda semana. A gente pode até fazer xixi no meio do programa. Claro que você pode. Mas não demora. Não demora, viu? Da saudade. Você vai ficar com saudade, Rafa? Claro. Calma, só de você filho. Falar que tá eu indo nesse xixi, eu já tô triste. Uma hora e meia no máximo. Eu sou assim também, a próstata do velho é foda. Parece uma bola de tênis. Vamos lá. Legal, gente. Eu tô muito feliz hoje mesmo, acho que eu não tô nem conseguindo segurar a emoção, talvez vocês percebam, porque realmente estou na posição de fã, sempre gostei muito do Edu tocando. Ele não me deixa falar. É até bom que ele foi mijar. Mas não tem problema, porque eu amo esse cara e tem muito mesmo para compartilhar. Quando era pequeno, eu assisti um show da Chave do Sol. Então, eu tinha, vamos dizer, 13 anos. A gente tem 5 anos de diferença. Eu tinha 13 anos, ele tinha uns 18. Vai, 18 para 19, é isso mesmo. Eu tinha uns... É isso aí. Eu tinha 13 para 14, ele tinha uns 18 para 19, por aí. E ele já tocava numa banda chamada Chave do Sol, que era uma banda só de músicos excelentes, tal, rock em português e tal. E rolou um show no Centro Cultural Vergueiro, Centro Cultural que até hoje está aí aqui em São Paulo, maravilhoso. Hoje tem pessoal dança hip-hop, faz grafite, treina as coisas, tem biblioteca, é legal. Atores vão lá treinar, músicos vão tocar, então é um centro legal. Aí eu assisti o show da Chave do Sol e o Eduzinho, a gente chamava de Eduzinho, o apelido dele era Eduzinho, né? Eu não conhecia pessoalmente, né? Ele estava tocando e eu fiquei impressionado. Eu tinha 13 anos, falei, cara, quando eu tiver 18 ou 19 anos, eu quero tocar com esse cara. Eu tenho alguns anos, né, para chegar lá. Bom, isso nunca aconteceu. Isso de fato nunca aconteceu, porque eu cheguei com 18, 19, 20, estou com 50. Ah, tá. Para olhar as mensagens? Beleza, pessoal? Só para o Deco não me dar bronca. Às vezes eu tenho que parar para ler e aí eu fico olhando com o computador e aí eu posso perder o foco aqui com o público. Quando você quiser ler as mensagens... Espera aí, cara. Não, ok. O Deco é que vai me mandar essas mensagens. Ele vai me mandar aqui pelo WhatsApp. É isso? Então, pronto. Valeu. Beleza. Eu tava com medo de... Oi? Pronto. Monetiza Flow. Hashtag Monetiza Flow. Vamos lá. O Flow, os estúdios Flow, né, é uma organização que tem vários podcasts, né? E o podcast hoje é um formato de comunicação muito novo. Muito novo, ele explodiu de fato, especialmente no Brasil, na pandemia, né? As pessoas estavam entediadas em casa, com medo e tal. Foi uma maneira de ver outras pessoas conversando, outras pessoas tendo ideias, tendo vida, né?
E aí esse negócio proliferou e permanece aí, mesmo depois da pandemia, parece que é um formato que veio para ficar. E é um formato também muito democrático, tem podcast de todo tipo de assunto e tal, e todo mundo pode começar um podcast, qualquer um. Não significa que você vai ter seguidores, mas significa que você tem essa liberdade, né? Bom, dois caras começaram, né, que foi o Igor e o Monark, e eles fizeram mudar a história da comunicação brasileira, porque eles passaram a ser muito importantes, tanto que aquele famoso episódio do Monark foi noticiado no mundo inteiro, né? Tem pessoas que dão depoimentos muito piores e não vão parar em nenhum lugar. Mas, nesse caso de ser o Flow, deu maior chabu. Enfim, hashtag monetiza Flow. Hashtag monetiza Flow, é isso? Ou é cadeia? Ah, tá. Nossa, achei, você está enrascado com o que você falou. Você está enrascado, você falou demais. Eu achei que era hashtag cadeia, cala a boca. Mas beleza, é um assunto delicado, não quero irritar ninguém. Só tem uma coisa para falar. Então é o seguinte, você fala hashtag várias coisas. Monetiza Flow. Edu, agora a câmera é sua. Você bateu o recorde de audiência, ou seja, o pessoal te ama. Mais talvez pessoal, até do que você consegue já imaginar. Já me emocionaram no show de lançamento ali. Eu estava preocupado, a gente lotou o Bourbon Street. E agora dando recorde de audiência no programa do meu brother aqui, velho. Daí é muita honra para um cara só, né? Pronto. No bom sentido, vou tocar. Toca uma pra ele. Legal, vou tocar um blues, vai. Falamos tanto de blues, vou tocar um blues. O motivo desse trabalho novo, pessoal, era fazer um disco de blues. Aí, naturalmente, um disco de blues instrumental, sem um bluesman cantando, ia ficar muito cansativo. E aí, a gente começou, comecei a compor, e virou um disco meio de fusion. O que é fusion? Fusion é um mix de uma série de estilos, mas basicamente o jazz, o rock e o blues. O bom fusion a gente na minha época chamava de jazz rock, hoje fusion pode ser um monte de coisa. Mas tinha que ter um blues nesse disco, e então vou tocar esse blues, quer dizer, aquela que eu toquei com o Rafa não deixa de ser um blues também, né? É um shuffle um pouco diferente, uma levada clássica de blues, mas esse é um blues mesmo, mas é um blues especial, ela se chama Deep Blue. Espero que eu consiga tocar direito, ouvindo na minha caixinha de monitor aqui. Eu não vou tocar com o fone, não. Não, é melhor botar o fone, vai ficar muito baixo. Vamos lá. Vamos ver se sai. We'll be right back.
pariu, bicho. Mais uma, vai. Pelo amor de Deus, o que foi isso? Valeu, valeu, Grêmio. Pô, Edu, deixa eu te perguntar. Esse som tá no teu disco, né? Tá. Esse é novo, uma das minhas músicas prediletas. É mesmo? Deep Blue. Deep Blue. Profundo azul. Deixa eu te perguntar. Você tem partes aí que você tá improvisando ou tá mais... O que está contado aí que é improviso e outro que está... Na hora que eu gravo, eu improviso, mas eu improviso até encontrar a minha história que eu quero. Tá. Depois, ao vivo, eu tento tocar o mais próximo do disco, mas eu nunca consigo, porque tem muita coisa improvisada. Se eu Entendi. For tentar fazer igual, eu vou esquentar a minha cabeça e a interpretação nunca vai ser a mesma. Então, muita coisa aparece do original, mas é blues, né? No meio do caminho, agora até tem um monte de melodias que são fixas, né? Sim. Aliás, melodia, eu vejo que você é um cara que se guia muito por melodia, né? Você está ouvindo a melodia, ou seja, o movimento muitas vezes ele existe, o movimento, a agilidade, ela existe para conduzir um momento da melodia para outro. É como Exatamente. Se fosse isso. Exatamente. Eu falo isso direto para os meus alunos, né? As frases rápidas são legais, as corridas, um arpejo numa escala, são legais. Legais para quê? Para criar uma ponte entre uma melodia e a outra. Isso aí. Eu Porque sem chegar na melodia, a sua corrida não para estar preparando nada. Você está chegando aonde? Né? Correu, bateu a barriga no muro, morreu. E isso, às vezes, é onde que tá alguns guitarristas modernos pecam, né? Que é Porque são muitas corridas e poucas chegadas. Verdade. Os modernos, com pouca experiência, porque tem guitarristas modernos incríveis aí, né? Guthrie Govan, eu gosto muito do Matias Zuckland, Sim, do Fekete, igual do Bumblefoot, são caras incríveis, né? Queria me lembrar de vários, mas a minha cabeça de velho, decrépito, não me permite... Tem uns do caras Animals na internet Leaders, muito bons o aí. Tori, né? Sabe, o do Animals as Leaders. E também vamos falar... Toby Abazin. Abazin também. E falar dos guitarristas brasileiros, né? Claro, essa coisa pô, só de internacionalizar tudo, pô. Que, André Nieri, genial. Adoro o Fulvio. Fulvio, se você estiver assistindo... Sim. Somos brother. Matheus Assato. Eu amo Matheus Assato. Uma elegância, bicho. Né? Uma elegância, assim. Uma fineza. É uma coisa, uma finesse, tipo de Eric Johnson, que eu amo. Né? Mas gente... dentro da onda dele, ele tem um jeito de conduzir as melodias com uma elegância, com uma genialidade incrível. E tem muita gente boa por aí, né? Sim. Muita, cara. Muita. Os brasileiros estão quebrando tudo. Tem o Bill... que toca. E tem um monte de guitarrista brasileiro aí pelo mundo, aliás. Faísca, né? Faísca é. Faísca é um mestre Faísca também. Faísca é nosso. É nosso. Faísca é nosso. Temos, olha só, vamos lá, cara. Mozart Mello. O próprio Michel Leme que nós falamos aqui. Michel Leme. Temos Michel Leme, essa turma nova aí. Temos um músico que é um gênio da nossa geração. Porque, claro, tem Hermeto, tem o Tom Jobim, mas era uma outra geração que não dá nem para a gente se comparar. Né? Era um outro momento do mundo também. Mas o Sandro Haik, cara. O que Sandro é aquele Haik, cara, é um fenômeno, bicho? Né? Ele é um fenômeno em qualquer instrumento. Em qualquer instrumento, né? Qualquer instrumento, ele é um gênio, né? Marcinho Eiras. Marcinho Eiras é um alienígena, né? E aí tem vários caras também que dão... E gosto dos caras das antigas também. Mozart Mello. Mozart Mello. Pô, mas o Mozart Mello é o mestre dos mestres, né? É. Mozart, o professor de todos. Sim. Né? Adoro Sérgio Dias. Mutantes. Que legal. Eu tenho um disco, tem uma história gozada com o Sérgio Dias. Sério? Porque eu sempre fui fã de carteirinha dele. Um dia eu tive a oportunidade de conhecer ele, saindo de uma balada de um bar Vitória, que o pai do Wander e o Ivan estavam tocando, nós fomos lá assistir. Daí um amigo nosso, que é um guitarrista também famoso, como é o nome dele? Não vou lembrar agora. Dessa falou, época? Eram das antigas também, esse outro guitarrista. Do Terço? Ele, não, era um cara mais do onda do jazz, um sideman, coisa e tal. Pô, não vou me recordar o nome dele agora. Ele falou, pô, o Sérgio tá no bar ali do lado. Vamos lá falar com ele. Eu falei, nossa, claro, velho, você tá louco. Quantos Sérgio anos você Dias. Tinha? Ah, já tinha uns 30 por aí. Ah, tá. Né? Não era tão... Já tava no Dr. Sim, coisa e tal. Ah, legal.
Vamos lá, sou fã do cara desde sempre. Só que eu tenho um lance com o Sérgio, porque eu sou o maior fã dele, por causa de um disco ao vivo, chamado Mutantes ao Vivo, saiu pela Som Livre. Aqui é um disco mais genial, talvez, da história do rock nacional. É mesmo? Né? E ao vivo, ainda por cima. Né? É um Mutantes totalmente diferente. Né? Eu gosto do Mutantes, com a Rita, com o Arnaldo. Mas saiu quanto tempo atrás? Ah, muitos anos, anos 70. Ah, mas tá. Já era depois da fase Rita Lee, o Arnaldo já não estava mais. Ah, tá. Né? Então, e ele estava indo para uma linha meio prog, Genesis, Yes. Mas o disco é incrível. É um disco incrível. Um disco genial. Eu tenho ele até hoje no meu celular. É, cara, que legal. Né? E aí, cara, eu todo entusiasmado, já tinha tomado algumas para variar, né? Conhecendo o Sérgio Dias, daí eu fui falar desse disco. Para quê, velho? O cara me esculhambou completamente. Falou que é Mutantes, é o pior disco da minha carreira, pelo amor de Deus, nem me fala desse disco. Fala sério? Cara, eu me calei, abaixei a cabeça, fui fumar um cigarro e foi embora. Você devia ter falado, tô brincando, Sérgio. Era um lixo. E aí eu não entendi como é que um cara que escreveu um disco daquele tocou aquilo ao vivo. Ah. Não tenho orgulho. Sinceramente, Sérgio, é o melhor disco da tua carreira. Tudo bem, você pode me odiar por causa disso, mas é o melhor disco. Não irrita o Sérgio, você sabe que ele fica nervoso. Né? Na minha humilde e insignificante opinião. Escuta ele com mais atenção. Vamos fazer aquele Jimmy lá? Vamos, claro. Você tem o Playboy aí? Mas adoro o Sérgio do mesmo jeito. Não, é bom ser esculhambado pelo seu ídolo. Não, e outro. É prazeroso isso. É. Mas eu não entendi, porque o disco é incrível, cara. Ah, a visão que a gente tem do nosso próprio trabalho é sempre diferente do que as pessoas têm, né? É porque, não, óbvio, não tem nada a ver com o Mutantes antigo, que é o que ele preza mais, né? Que tinha um estilo com certeza... É bem original, e talvez por ele estar caminhando muito, se enveredando para essa onda do progressivo, e talvez esses caras geniais não gostam de parecer com ninguém, mas não me parece com nada, apesar de sugerir Yes, Genesis, né? Aquelas bandas progressivas que eu adoro daquela época, mas não tem nada a ver, cara. É um outro progressivo, é genial. Eu preciso te mostrar esse disco. Eu vou ouvir com certeza, cara. Pra ver se eu tô ficando louco ou se o Sérgio que tá com má vontade com esse disco. Bom, pessoal, ouçam então, né? Mutantes ao vivo. Mutantes ao vivo, pela Som Livre. Saiu pela Som Livre, deve ter no Spotify. É genial. É um dos mais geniais gravados no Brasil, eu acho. Legal. Me inspirou tudo. Não sei, não seria Eduardo Anuiz se eu não escutasse esse disco. Tem algum momento que você lembra? A vida inteira, escuto até hoje. Tem algum momentinho assim que você lembra? Tem alguma música? Sim, Rock and Roll City. O solo, ele é mais ou menos assim, harmonia, é uma harmonia clássica em lá menor, né? É o Malmsteen, sem o Malmsteen nem tem nascido na época ainda. Ao Blackmore, que é o meu guitarrista de coração, talvez o meu predileto, né? É. Porque é o que me fez tocar guitarra. Velho, é um arrepio essa música, o solo de Rock and Roll City do você Sérgio tava, Dias. Você tava, né? Ele vai ser sempre vai estar no top 5 da minha lista. Então deixa eu fazer uma pergunta. Às vezes a gente tem algumas músicas que marcam, discos que marcam a nossa vida, que tem aquela coisa da memória afetiva, não é? Em que esse disco te tocou, em que momento estava a sua vida? Quantos anos você tinha? Cara, era uma criança. 13? 10, 11, 12 nossa, anos. Nossa, ainda mais novo. O Atila já tocava guitarra? Já. E ele tocava algo parecido? Não. Não conseguia tirar aquelas... Não, ninguém conseguia tocar ninguém o Sérgio, conseguia, né? Tocar o solo do Sérgio Dias naquela época.
Era que nem nos anos 80, quando saiu o disco do Malmsteen. Sim. 84, alguém ia conseguir tocar aquilo rapidamente. Aí a gente tinha muito mais informação, né? Estou falando do final dos anos 70. Sim. Não, eu era aquilo, era criança, uma assombração, né? Era assombroso que o Sérgio tocava. Assombroso, assombroso. E a concepção das músicas, as concepções, velho, as composições eram muito boas. E eu realmente eu fiquei desconcertado. É óbvio que eu não discuti com ele, velho. Eu fiquei constrangido, não falei mais nada. Mas será? Né? Mas eu não entendi o porquê ele não gosta do disco, né? Ah, tudo bem, não parece isso, como tanto original, da Rita. Não, tudo para, bem, não mas fica cada, triste. Os discos não podem ser iguais. Cada fase é uma fase, era uma fase. Sim. Que... Você ficou triste, né? Eu fiquei, não, triste. Fiquei triste assim por ele ter me esculhambado no sentido que, pô, você é louco, como? Esse disco é uma porcaria. Eu falei, não, porcaria não, você tá bem louco, não é possível. Eu sou louco, mas você é muito mais. Virou as costas e foi embora. Não, pô, não, continuei fã dele do mesmo jeito, não teve nenhuma grande discussão, provavelmente ele nem vai lembrar disso, né? Porque, pô, imagina não, que é um dia na vida de Sérgio Dias, né? Não, mas assim... Num fim de noite, num bar falando... qualquer, né? Não é nada, ele não vai nem lembrar do que eu estou falando. Ah, mas ele deve ouvir, porque assim, se você está falando, pela toda a empolgação que você está falando, é muito possível que esse disco realmente seja genial, né? Não, ele é genial. Então, claro, não, ele... eu acredito não no seu crivo. Não sou eu o único que diz. Exato, então ele deve ouvir sempre. E, por alguma razão... Não faz parte da memória emotiva dele. Dele. Algum momento porque, ruim pode ser um momento na vida da, dele. Ou do Mutante, ou a vida dele, fizeram mais ou menos ali, sei lá. E talvez a produção não ficou como ele gostaria também. Foi o Peninha Schmidt que mixou o disco ao vivo. Então é só bem também. E a conexão entre as músicas, eu achei que o Peninha mandou muito bem para a época, cara. Né? Velho, as músicas, se é um disco meio conceitual, as músicas vão se encaixando, não tem fim, não tem pausa. Ah, é? E o disco é a música do começo ao fim, uma música emendando na outra de forma genial. Você fala, cara, véio, que coisa louca. Agora vamos fazer o seguinte, vamos ressignificar esse momento, tá? O Sérgio Dias falando para você, esse disco é uma bosta, é o pior disco da minha carreira. Sim. Acolhe essa. Cara, eu entendo, né, pô? Ele deve saber da carreira dele bem melhor do que eu. Né? Quem sou eu para saber da carreira dele? Mas para mim não, para mim é o melhor, continua sendo o melhor disco da carreira dele, para mim. Sim. O gosto não se discute, se lamenta. Sim. Ele vai lamentar o meu, tudo bem. Sim. Continua sendo o meu top 5. Adoro ser. Sim, cara. Bom, é legal que você não é particularmente fã do rock nacional. Mas eu gosto do rock nacional dos anos 70. Tipo Made in Brasil, adorava Made in Brasil, o Terço. Terceiro é bom. Casa também. Das Máquinas, esse é o meu rock nacional. Anos 80, ou anos 80 não me comove. Gosto do rock nacional da nossa geração. E gosto dos anos 70. O Clube da Esquina, eu acho que parece, em alguns momentos, alguns tipos de rock mais hippies que estavam acontecendo nos Estados Unidos. Apesar de que, no fim, virou MPB, no bolo, né? No bolo. Mas é coisa... Eu gosto, eu acho bonito também, apesar de não ser um rock and roll. Mas tem... é a música brasileira de extremo bom gosto e de qualidade. Tem muita música do Beto Guedes que me lembra Gênesis. 14 Bis. 14 Bis é cria do Terço, né? Tô enganado falando bobagem ou tem integrantes do Terço no 14 Bis? Tem, né? Eu também ouvi algo assim, cara. Vocalista, eu acho. Quero ver. Sr. Joe? Talvez eu possa estar falando uma grande bobagem. Espero que Sérgio Reis não me crucifique. Qual é o parentesco entre os membros do 14 Bis e a banda Terço? Eu tenho certeza que tem algum. Gosto muito do Terço, adoro Sérgio como pessoa e como compositor. É uma música chamada 1974, é isso? 80? Não, 74. É uma música instrumental do Terço que é linda. É? Entre outras tantas. Enfim, era uma boa época. E adorava Made in Brasil, cara. Eu tinha 12, 13 anos, cara. Disco Banana, Jack Stripador, aquilo ali me fascinava. Eu achava legal a estética, eu não conhecia tanto as músicas, né? Tinha nessa época também umas bandas de rock que começaram com sátira, né? Tipo Joelho de Porco, sim, Língua, porra, de Trapo. Cara, Joelho de Porco eu adoro. O próprio Premeditando amigo, o Breck. Né? Por ironia ou por sorte do destino, virei amigo do Tico Terpins,
que era a cabeça ali do joelho de porco, né? Ah. E ele era dono de um estúdio de publicidade, como é que chamava? Na rua Lisboa, ali no... Pinheiros, ali. É, esqueci o nome do estúdio, cara. E ele me chamava direto para gravar jingles. E foi muito louco conhecer o cara do joelho que eu escutava quando era criança. O Boeing 723897 pode te levar para bem longe, bem longe. E acho que essa música ele mesmo cantava. Sério? E aí eu acabei ficando amigo dele. Era um cara mais louco do mundo, mais gente fina. Faleceu, infelizmente. É mesmo? Faleceu numa Copa do Mundo aí. Acho que não aguentou a pressão do jogo do Brasil. Deve ter sido 7-1. Né? Deve provável. Ter sido, né? E, puta, gravei muito dinheiro. Eu e toda a torcida do Flamengo. Faísca também era freguês ali. Ele era uma figura, o Tico. O Tico era um gozador. Né? A banda inteira, né? Joelho de Porco era... Vamos lá. Sérgio Magrão foi baixista da formação do grupo do Otters. Então, Sérgio Magrão. E ele é vocalista também, né, Magrão? Baixista e vocalista, né? Tô falando aqui. E ele foi baixista do grupo 14 Bis desde a sua fundação. Ah, e tá antes isso. Ele era do Otters. Eu conheci o Vermelho, tecladista do 14 Bis. Figuraça. Figuraça. Conheci-lo. É, então, eu vim impregnado desse som aí, né? Dos anos 70, as bandas clássicas, é óbvio, né? Zeppelin, Purple, Hendrix, depois em Rush, e aí, aí Van Halen, e aí, aí começa, né? O espetáculo, Black Sabbath. E das nacionais, essas bandas eu adorava e gosto até hoje. Eu adoro escutar, tenho isso tudo guardado em HD em casa. Terço, Maiden, Mutantes, Joelho de Porco, enfim. E daí, então, vamos fazer aquele dia. Nos anos 80 eu não entendi direito qual era o propósito. Porque eu já estava em outra, né, velho? Eu estava aficionado por guitarra, estudava guitarra o dia inteiro, não porque eu achava que estava estudando, porque para mim era divertido. Os amigos gostavam de jogar bola, outros jogavam Atari. O meu jogo era tocar guitarra, essa era a minha diversão. E eu não entendi direito o propósito, mas entendi, música pop. Sim, ficou mais pop também, eles tinham uma... Tinha uma essência roqueira nas bandas dos 70 no Brasil. Titãs, guitarra distorcida e tal. Gosto tudo do Titãs, gosto do Paralamas. Mas, cara, é difícil. Estou falando de banda de rock, né? Sim, né? Sim. Era uma estética. O conceito de rock, ele. Rock, não tenho nada contra pop rock, adoro pop rock também. Uma das minhas bandas prediletas é Police. Mas Police é genial. Genial. Police, né? Pra mim, é o Beatles dos anos 80. Legal, cara. Né? Eu gosto também de Police. Adoro Sting. Puta que pariu, acho o máximo. Gosto de banda pop, e Tears for Fears, acho genial algumas coisas. Né? Não tenho essa coisa do metaleiro alucinado. Imagina, eu digo vários gêneros de música. Mas o rock dos anos 80 eu não entendi direito. Tudo bem. Você estava nessa paixão com a guitarra e a guitarra estava em segundo plano. Sim, sejamos sim, francos, sim. Né? A guitarra... Não era psicodélico, nem podemos culpar... Não era psicodélico, não era focado nos instrumentistas. É. Pois é. Era muita... E nem podemos... Muito papo e pouco som. E pouco som, é. Nem podemos culpar a Som Livre pela estética, porque você acabou de dizer que o um dos melhores discos foi produzido pela própria Sony. Esteticamente, os anos 80 eram cafonérrimos, aquelas roupas não dá. Puta que pariu. Aquilo é coisa realmente de você olhar e falar, não, isso não existiu um dia, existiu. Pois na modernidade, cara, isso é estranho existiu. O ser humano, dia, o ser, né, humano caiu nessa cafonice. É estranho isso, olhar isso hoje em dia, sim, realmente. A Idade Média era mais moderna. Eu vou te pedir uma coisa. Solta aquele Jimmy que não é o Molho Inglês. Puta, mas vamos. Nós vamos com tudo. Quando a gente fala Jimmy, pode ser qualquer tipo de Jimmy, mas para quem entende de Jimmy vai saber de que sim, Jimmy nós estamos falando. Inclusive o Cliff, inclusive qualquer um.
Quero ver como você toca essa introdução aí, cara. Nossa, esse é esse negócio é um negócio tão difícil, eu acho. Não, tem problema. Eu acho essa introdução mais poética da história da guitarra. Pois é. Ela abriu um leque de repertório para todos os guitarristas que vieram depois. Essa música que a gente vai tocar, que é Little Wing, essa música, ela abriu. Eu acho que é uma das introduções de guitarra mais icônicas da história. Sim. Joe, ele, o Joe gosta do Joe Mayer. Só podia ser o bom e velho Jimmy. Pois é. Não é verdade? Não é verdade, Fulvio? Fulvio adora o Jimmy. Ah, eu também? Você não tem, talvez você não esteja assistindo agora, Fulvio, mas você vai assistir um dia. O Jimmy, em homenagem, é, o Jimmy então, é foda, Fulvio. Né, Fulvio? E o Steve Ray Vaughan também, né? Steve Ray Vaughan é demais, né? Também, pelo amor de Deus, bicho, né? Aquelas cordas. Por isso, quem gosta de Jimmy, Steve Ray Vaughan, é difícil entender o rock dos anos 80. É difícil Posso entender, não estou falando mal, é só difícil entender. Sim. Conta uma coisa sobre afinidades musicais, né? Por exemplo, se você está conversando com uma pessoa que você não sabe direito qual é a dela, né? Na fila do banco. E, de repente, essa pessoa te diz que curte Steve Ray Vaughan e Jimi Hendrix. Você já não se sente mais simpatizante dela? Sim, eu já penso, né? Essa pessoa é de boa índole. É porque as afinidades musicais é dizem aquela muito coisa, a respeito quem de não nós. Gosta de Hendrix, ou Steve Vaughan, bom sujeito. Steve Vaughan, não é? Deve ser um John Mayer. É ruim da cabeça. Não, eu gosto de John Mayer pra caramba. Não, John Mayer, é só pra não perder a piada. John Mayer é massa também. Então, é um cara pop, mas, pô, quando o cara gosto. É pop, talentoso, consegue. Velho. O pop do Police, cara, é um pop que está em outra atmosfera. Sim. É um pop celestial. Sim. Então, pop só pelo pop, vamos vender disco? Não. Né? A música tem que. A arte nunca pode desaparecer. Se ficar só, virar só um produto, aí vira McDonald's. E eu gosto de McDonald's também. Sem problema nenhum. Aquela introdução você faz de um jeito muito bom, bicho. Cara, eu vou olhar. É um privilégio poder olhar de pertinho aqui as coisas que você faz. Deixa eu lembrar para não errar. Agora você falou tanto da introdução, só falta eu errar agora. Se você errar, você faz de novo. A gente aprende. Preciso de uma aguinha, viu, pessoal? Ah. É, isso aqui é um show de dog stops, né? Que a gente chama, mas se tiver uma água aí, viu, Tainá? Duas cordas juntas? Uhum. Quer aprender a introdução? Quero. Desculpa, me distraí, foi mal. TDAH. É que eu falei, os dog stops, pra quem não entende o que é dog stops, é quando a gente pega duas intervalos e duas notas juntas. Então, quando você toca uma melodia, é uma nota de cada vez. Quando eu toco um double stop, eu toco um intervalo de duas notas. Normalmente, intervalo de quartas e quintas, mas não necessariamente. É o intervalo que você quiser. Né? Em segundas, é bonito. E o Hendrix era um mestre nisso. Ele ensinou isso a todos nós. Esteja falando bobagem, que as pessoas do country já faziam isso há séculos, talvez. Pega teu mic lá, você pega uma escoliose. O cara volta pra casa de Samu. Né? Então essa introdução é cheia dos double stops, às vezes baseado intervalos de quartas, de quintas, de segundas, baseado em notas de acordes, mas é basicamente assim. Obra-prima, né? Porra.
É Jimmy, né? Bom e velho Jimmy. Bom e velho Jimmy. Vamos tocar, cara. Vamos parar de falar. Os caras não devem mais aguentar a gente, ouvir a gente falando. Você tá doido. A gente começa a viajar nas nossas próprias ideias. Edu, já te falei que hoje você pode avisar a tua mulher que vai demorar para voltar. Amor, espero que esteja tudo bem aí. Que você esteja se recuperando. E você sabe que eu te amo. Você é o amor da minha vida. É. Yeah. Isso então, valeu mais meia hora de... É, Little In, homenagem à minha mulher. Vou... E em homenagem ao anfitrião, o cara o mais legal do mundo. Ah, né? Você diz isso pra Rafa, todos. Rafa Bittencourt. Bora? Porra, tô tentando a minha... Dá um gole da tua água aí, por favor, porque eu tô dando água e tô tomando de qualquer água agora. Bora. Valeu. Vou jogar. She's walking through the clouds with a circus mind and butterflies and zebras and moonbeams and a fairy tale. That's all she ever thinks about. When I'm sad, she comes to me with a thousand smiles. She gives to me. It's alright, it's alright, she said. Take anything you want from me. Anything.
Pô, Edu, estamos ficando bom nessa, hein? A gente já ensaiou duas vezes. É a nossa, nossa jam clássica. É a segunda vez já. Segunda vez. Uma vez foi já direto na gravação. Tô apanhando aqui. Você gravou aquilo lá, o lançamento do teu show, né? No lançamento do teu show, você tocou essa música. Nós tocamos essa música. Tocamos e foi muito, muito especial. Muito boa a versão. E eu gravei em multitrack ali. Uau. Eu tive problema para fazer os vídeos, né? O dono da casa não estava muito simpático com a ideia de eu filmar. Ah. Não sei por quê, mas... sei lá, devia ter me falado o que a gente poderia fazer para poder filmar, mas ele tinha uma regra ali, podia filmar duas ou três músicas, e aí depois ele começou a engrossar, mas tudo bem. Eu já tinha avisado, combinado, não sai caro. Pronto. Então você vai lançar isso daí, provavelmente. É, vamos ver o que a gente tem de imagens. A ideia era fazer mais um conteúdo para o YouTube, não era nenhuma pretensão de fazer um DVD, né? Ah, mas tava bonito, hein? Se tiver bom o som... Mas alguma coisa com certeza vai prestar. E como eu gravei em multitrack, depois dá para tratar bem o som, né? Sim. Então vamos ver. Tomara que tenham pegado nossa jam em vídeo, né? Em áudio tá tudo pego. Quem sabe um disco ao vivo aí, né? Uma hora ou outra a gente lança. Cara, mas foi uma emoção, era essa imagem. Hoje sem imagem não tem muita graça, né? Ah, sim. Não, mas pô, mas é legal demais, né? Filmar, documentar aquele momento, show, sim. Lançamento. A casa lotada, uma casa tão bonita. O Bourbon Street é uma casa linda, né? Linda, linda. Um astral. E eu achei a iluminação incrível, né? Fiquei surpreso com a iluminação. A gente no palco não tem muita sensação, mas eu vi as imagens, as fotos, os vídeos, a iluminação é incrível daquela casa. Sim. Fora a casa em si, né? Tem um puta astral, uma puta tradição, né? Sim. Enfim, não é... Teve esse probleminha na filmagem, mas nada... Não, tô aqui falando mal... Do Bourbon. Bourbon é uma puta casa de shows. Pra e daí eu eles agradeço... não deixarem você lançar mesmo. É, eu agradeço a oportunidade de ter podido lançar lá. Claro. E eu tô ansioso. Teve um momento, eu fiquei muito nervoso e muito eufórico, né, de com o teu convite de participar. Feliz pra caramba. E na hora, você tava coordenando tudo. Você olhava pra batera, mais, menos, aquilo. Papapá, você tava tipo maestro da parada. Também, porque é o tem seu show. Tem que ser, claro. Né? O problema é, às vezes, eu me preocupo com a dinâmica, né? Sim. Então, aquele às tipo de você... música precisa de dinâmica. Principalmente quando tem três guitarras tocando. Senão fica chato, né? Vira solo de guitarra base, né? É. Então, pô, tem três guitarristas. Em algum momento, alguém vai tocar uma melodia. E os outros vão ter que fazer a base. Sim. Base em uníssono e todo mundo metendo a mão, não ia rolar. E aí ainda batera crescendo e baixo, crescendo, teclado, velho. Então, em alguns momentos você tem que ir, velho. O lance ali dos trejeitos era mais com relação tudo a volume. Sim. Segura. Segura a onda, senão o convidado só fica dublando, né? Não. Mas foi legal porque... Aí você olhava para mim, olhava, toca, né? Toca, falava assim, baixa, sobe e tal, aquele tocando para caralho e regendo todo mundo. E foi muito bom. Só que teve uma hora que eu achei, por alguma razão, que você estava dando a deixa para a gente fazer um solo de duas guitarras assim, junto, sabe? Não, mas eu percebi. Daí, aí eu daí assisti o solo, eu fui junto. Puta, eu fui um penetra. Não. Eu tentei ir na sua, porque era tudo improviso, né? Conta aí para a galera, ao vivo e a cores, quantas vezes a gente saiu? Não, a gente não ensaiou. Não ensaiou. A gente não pôde ensaiar. O programa aqui. Foi justamente no dia do programa. Não tinha como passar som nada. Ele saiu daqui, gentilmente foi lá. Eu falei, se você tiver um cabo com ampli, eu acho que ele chegou em 10 minutos, ele subiu no palco. Né? Quanto tempo levou depois que você chegou? Foi bom que não deu nem tempo de pensar. Cagar nas calças. Né? Foi tipo assim, não, vai lá. Vai que vai. E deu tudo certo. Foi muito legal. Deu tudo certo. Muito legal. Vamos lá, eu tenho um momento da sua história que é o seguinte, que eu acho engraçado. Não é engraçado, eu quero saber de histórias curiosas, né? O André e o Ivan estiveram aqui, os irmãos Buzik. Eu foi vi, uma conversa os trechos maravilhosa. Da entrevista. Você viu? Vi. Foi bem legal, e inclusive a gente tem uma das mais assistidas. Tocamos Secos e Molhados. Eles são um dos irmãos mais talentosos que eu conheci na minha vida. Eles são incríveis, os irmãos Buzik, e eu sou fã deles, desde sempre. E eles contaram de uma época que vocês se mudaram do Brasil, foram para os Estados Unidos, e moravam juntos. Sim, na
casa do nosso amigo Marinho Nobre. Você conheceu o Marinho Nobre? O Marinho era guitarrista também. Guitarrista tocava também. No Blackjack? Cara, ele... Eu conheci ele, ele tinha uma gig de blues em Nova York. Se ele tocou alguma vez no Blackjack, eu ele não sei. Ele tinha uma Fender azul, calcinha, aquela... Azul clara? Acho que não. O Marinho ele nunca foi muito de São Paulo, não. Ele era de Paraná, não. Acho que de Curitiba. Tá. E eu conheci ele em Nova York, uma temporada ele voltou para o Brasil, mas sempre morou. Desde que eu conheço ele há 25 anos, ele era natural, de um nova-iorquino, um brasileiro nova-iorquino. E como foi essa época para você? Cara, foi uma viagem, uma aventura para todos nós, né? Aquela coisa, quando você é mais jovem, você tem coragem, né? Sim. Eu tinha... O André e Ivan tinham acabado de sair da banda Tafo, que era uma banda incrível também, vamos lembrar da banda Tafo. Puta, pô. É incrível. Anos 90, né, cara? Era uma referência. Tipo assim, era... Os caras estavam anos luz, né? Das bandas de rock daquele momento. Sim. Na cena, né? Da cena, aliás, da cena underground, vamos dizer um beijo, assim, né? Vamos dar um beijo pra Fafal. Ela disse aqui, que ia assistir, né? O programa. Ela veio hoje. Sabe, Fafal, irmã do Vander Tafo, né? O saudoso e querido guitarrista Vander Tafo, incrível guitarrista, né? Um mestre. E. Enfim. E eu tava no Anjos da Noite com meu irmão e o querido amigo, irmão também, o Marco Bavini, filho do Sérgio. Sim. Reis, né? Que estava no dia do seu show também, podia cumprimentar. Ele tá sempre com a gente, de um jeito ou de outro ele tá, ou se não tiver presencialmente, tá em pensamento. Marcão, eu te amo, você é o cara, brother. E... Quero combinar um dia dele vir aqui. Sim, Marcão, tem que trazer ele aí para entrevistar, ele tem muita história. Fazer pra... do rock ao sertanejo. Muita história para contar. E, cara, o... A banda Tafo, eles tiveram algum desentendimento, não sei porquê, não quero entrar em detalhes também, porque musicalmente eles eram incríveis juntos. Verdade. Né? Minha parada com a banda Anjos da Noite, que era o meu irmão e o filho do Sérgio, acabou não decolando, né? A gente tinha muita, muita expectativa e acabou acontecendo muito pouco. E eu tava um cara muito rebelde na época, né, cara? Eu tava viciado em guitarra. Certo. Eu queria ser muito mais ousado, né? E a banda e o Anjos, eu tinha determinada limitação, que apesar de ser uma banda de rock, era uma banda que tinha que ser pop ao mesmo tempo. Sim, sim, tinha alguns limites. E eu, cara, era um cara de 20 e poucos anos e, velho, eu queria ser radical na guitarra, né? E eu tava querendo arriscar algo a mais. Então, eu acabei também me distanciando do Anjos. O pessoal ficou, inclusive, magoado comigo, mas hoje eles entendem perfeitamente o motivo. Não, você é amigo de todos ali até. Sim. Hoje, então... E a gente, eu, o André e Ivan, a gente já se, de uma certa forma, se cogitava uns aos outros para montar uma banda, né? Tinha tudo a ver, vai. E a gente acabou se encontrando com o Supla, que é outro queridão também, gosto. Sim. Muito do Supla. Né? Ele convidou o André Ivan para participar do trabalho dele, a princípio em shows e depois para escrever um disco. E o Carlini, o querido Carlini, pô, a gente vai falar de guitarra e esquecer o Carlini no Brasil, pelo amor de Deus, Carlini, puta, desculpa. Merda. Não, é verdade o seguinte, tem muitos. Eu não sou tão velho como você, mas já estou ficando velhinho, um velhinho com já Alzheimer está também. Já estou quase esquecer de falar do seu nome, Carlini. Eu te adoro, outro te amo, Carlini. Outro que tem que vir aqui, hein? É, o solo mais icônico da história do rock, o Ovelha Negra. Sim. Adoro Tutti Frutti, esqueci de citar também nos anos 70, Tutti Frutti. Isso aí seria. Sim. Um equívoco completo. É. Verdade, eu digo, para quem escutou Mutantes, o Terço, Maiden, Tutti Frutti, até o próprio Raul, né? O rock dos anos 80 ficou esquecido. Um pouco gozadinho demais. um pouco engraçadinho demais. Né? Então não me cativou muito. Mas voltando para a história. O Supla chamou primeiro o André Ivan, eles estavam fora da banda, eles, óbvio, aceitaram o trampo. E o Supla sempre foi um cara muito carismático, né? E aí ele estava querendo outro guitarrista. O Carlini estava tocando com ele na gig, né? E daí ele, não, vamos chamar o Edu. O Edu? Quem é o Edu? Não, vou chamar ele aí, você vê ele tocando, vê se você curte. E daí eu fui lá, fiz o teste, ele curtiu. E enfim, aí montamos essa gig para fazer alguns shows.
Era eu, Carlinho na guitarra, o André Ivan e Supra. Era muito bom, a época era muito divertida, cara. Você chegou a fazer Noite do Terror? Noite do Terror no Play Center? Não. Eu saí antes. E aí vocês entraram, cara. Foi vocês, né? Nós saímos porque a gente foi embora. Vocês foram com o Dr. Sim morar nos Estados Unidos. Ele ficou magoadão com a gente. Magoadão. E com razão, porque a gente tinha gravado o álbum com ele, né? Mas aí, velho, tava naquela viagem, né, cara? A gente queria fazer arriscar. A banda de vocês, então. Mas enfim, nós fizemos alguns shows, depois ajudamos ele a escrever um novo disco. Ah, legal. Nesse período, não sei por que o Carlini saiu fora, provavelmente porque ele foi fazer algum trabalho em outro lugar. Aí ficou um trio, ficou o Dr. Sim e o Supla. Aí nasceu Supla o Dr. É outro Sim. Que tá na nossa lista aqui, cara. Precisamos entrar em contato, tomar aquele Dr. Toque. Sim nasceu nessa gig aí. Nós escrevemos o disco junto com ele. Tem muitas músicas naquele álbum da nossa autoria. Aí muito legal o Barone, Batera, que eu adoro. Quando eu falo em anos 80, tem duas bandas que eu respeito muito: Titãs e Paralamas. Legal. Quando eu digo que eu não entendo o rock dos anos 80, que eram muitas bandas. Sim. Titãs e Paralamas eu entendo. Legal. Né? E o Barone é um cara que eu gosto muito, é o cara mais gentil do mundo, gente finíssima e extremamente talentoso, né? Tanto Batera ele quanto a banda dele, né? O Paralamas. Sim. E ele produziu o álbum e foi super queridão com a gente também, e foi uma experiência incrível. Fizemos uma turnêzinha ali de 6 meses, 8 meses com o Supla, então bons shows. Era uma outra época, era boa época, né? Aquela época era outra época. Sim. Mas daí, cara, resolvemos vender tudo que a gente tinha e fomos arriscar a vida na América. Graças ao nosso amigo Marinho também. Porque se a gente tivesse unificar, a gente não ia ter dinheiro para segurar hotel e coisa e tal, né? Sim, puta, caímos que na legal. Casa do Marinho, morava num apartamento bem pequenininho, quase uma kitnet. Ele, muito queridão também, abrigou 3 marmanjos loucos. Que era para sempre. O Marinho sei é lá, vivo? 15 dias, né? 20 dias, sim. Ficamos 6 meses na casa dele. Ele morava sozinho? Ele merece ir para o céu só por esse período. E olha que ele era doidão na época, né? Mas doidão, mas queridíssimo. Né? Mas, velho, por ter nos aturado 6 meses. Você tem uma história engraçada dessa época? Todas, né, velho? A gente não tinha dinheiro, não tinha nem onde cair morto. O dinheiro que a gente levou era para passar 20, 30 dias, a gente estava 6 meses lá. Comendo miojo e as histórias do Marinho. O Marinho era uma figuraça, né? Mas enfim, não vamos nos estender muito. Não. Tem uma parte censurada. Porque são histórias um pouco heavy metal demais, às vezes. Então, talvez esteja metendo menores de idade escutando. Tá bom. Mas enfim. E esse período ainda pegamos um inverno ainda, né? Sem grana, um brasileiro nunca tinha visto neve, pegou um inverno nova-iorquino ali, sem dinheiro, tentando, arriscando a sorte em Nova York. Cara, uma kitnet que era para um cara e um gato, e a gata dele, a gatinha, não a mulher, a gatinha. E de repente ele abrigou 3 caras no meio do AP assim, que, velho. Que na realidade só cabia ele e a gata. Mano, esse foi um bizarro, né? Mas é isso que faz a banda. Né? E outra, isso aí criou uma sintonia, porque o Dr. Sim sempre teve, né? Sempre teve, até hoje eu digo, né? Em suas diferentes fases, mas teve essa sintonia que vende, e eu falei disso com eles, que vem dessa intimidade, né? Uma intimidade pessoal, não é só musical. Sim, é você viver junto. Viramos ali. Irmãos, né? Uhum. Porque é muita intimidade. É. É, você morar 6 meses dentro de uma sala desse tamanho. Não, né? Precisaria. Todas as suas angústias, suas alegrias ali, vai não ter como esconder. Sim. Né? Todo mundo junto ao mesmo tempo. Sim, naquela hora. E fomos naquela velha história, aquele romantismo. Vamos distribuir nossa fita demo, na época era fita cassete. Vamos muito tocar legal. Nos botequins aí. E vamos ver, de repente a sorte sorri pra gente. Não é que ela sorriu? Exatamente. Fomos contratados pela Warner e aí começou o Dr. Sim. Sim, teve uma matéria na MTV americana. Sim, sobre também. O Dr. Sim. Uma matéria enorme na MTV americana. Após a gente assinar o contrato, antes de começar a gravar o disco, a gente fez o Hollywood Rock. Uhum. Que era aquela coisa gloriosa daquela época, né? Quando você tinha um record deal, uma gravadora, velho, a vida mudava. Uhum. A gente não tinha nenhum disco.
Mas a Warner americana falou, sugeriu para a Warner brasileira, coloca os caras aí no Rock in Rio. A Warner brasileira falou, claro. Rock in Rio ou Hollywood? Rock in Rio, não. Hollywood Rock. Hollywood Rock. Rock in Rio, estou viajando. E aí nós fizemos aquela participação quando o Dr. Sim surgiu, com o Nirvana, naquela época, né? Sim. Porra, bicho. Mas nós viemos com uma música, um estilo de música na hora errada, né? A página estava virando. A gente estava hard rock, meio técnico, assim, técnico no sentido da sofisticado na instrumentação. Sofisticado. E, pô, os caras estavam indo pro grunge. Sim. E aí, velho, a gravadora esperava que a gente ia bombar, ia virar talvez um Bon Jovi, não era muito a nossa praia, né? Mas eles imaginavam isso, a gravadora sempre imagina isso, né? E não foi. Claro que não, né? E aí, cara, a gente só durou esse disco com a Warner, o primeiro. O primeiro só. Foi uma viagem, foi um sonho, né? Mas e aí, vocês gravar, que pediram para sair, como que foi? Primeira classe, em nos Estados Unidos, né? Estados Unidos, não perto foi Miami? De Nova York, Connecticut. Stanford, vai ser mais exato, um estúdio Carriage House, um estúdio famoso. Ali, o produtor era o Johnny Montanese. Produtor não, dono do estúdio. Também produtor, mas não, ele não produziu o nosso álbum. E, cara, ficamos hospedados no estúdio, tudo tinha hospedagem, tudo pago pela gravadora, caranga alugada para sair nos finais de semana. Tudo certo, fizemos vídeo nos Estados Unidos, videoclipe, aquele conto de fadas, né? A gente era tudo garotão, pô, 20 e poucos anos cada um. Mas, velho, tava na virada, né? Nós pegamos a virada. Daí veio o grunge arrebentando e todas aquelas bandas que pseudo hard rock começaram a ficar cafonas. Inclusive a gente. Sim, exato. Né? O romantismo era ter que ter uma camisa de flanela, não podia tocar muito bem. Tocar muito bem, você é cafona, cara. Você tá tocando muito. Solo de guitarra é cafonérrimo, né? Então aí começou a mudar o panorama total. Mas a gente ainda teve alguns bons momentos. E aí a gente, a partir daquele álbum ali, a gente saiu da gravadora, eles fizeram a proposta pra gente que não nos interessava. Inclusive fazer em português, uma onda meio Raimundos. O Raimundos estava estourando, né? Sim. E era da mesma gravadora. Não, acho que vocês têm que ser meio Raimundos. A gente olhou para o cara, os caras falaram, tem certeza que você está falando? Aquele abraço, né? Como diria o Chacrinha, Belardo Barbosa. Nada contra o Raimundos, mas, claro, velho, não, você não pode ser meio isso ou meio aquilo, tem que ser você mesmo. Exato, Raimundos tinha assim, o seu próprio estilo muito e diferente. Muito original. É. E se tem duas coisas que nunca iam combinar esteticamente, era o Raimundos e o Dr. Sim, né? Sim, são dois universos diferentes, um está em Júpiter e o outro em Saturno. Não daria para conciliar aqueles dois estilos numa banda só, né? Não supervalorizando o Dr. Sim, nem menosprezando o Raimundo. Não, entendi. São estética universos mesmo. Diferentes. Sim, né? Entendi. São mundos diferentes, não, culturas o que é diferentes. O que eu acho engraçado nessa história é o cara da gravadora realmente não ter essa noção. Não, mas que cara de gravadora tem noção no Brasil? Você conhece algum? Que vai ter essa sensibilidade musical de... Não adianta você imitar, né? Algo. Você tem que encontrar a sua linguagem. Isso não tem nada a ver com a linguagem de vocês. O gênio, produtor gravador. Você tem que ser meio, nos anos 90, tem que ser meio Nirvana. Mas você é um gênio, hein? Tem que ser meio Nirvana, porque Nirvana tá vendendo. Onde é que você fez curso, queridão? Produtor genial. Fiquei todo arrepiado com a sua sugestão. Pô, dá um tempo. Vai estudar, imbecil ignorante. Ai, meu Deus do céu. Essa tua agora, atualmente, ele ia me sugerir que eu tenha que ser meio Anitta. Vocês nunca viram a minha bunda, graças a Deus. Não tiveram esse desprazer. Exato. Por isso não iam sugerir. Nunca. Vamos lá. Temos. Deixa eu perguntar aqui. Se tem, deixa eu dar uma olhadinha aqui. Se tem mensagens. Se vocês quiserem botar as mensagens. Será aqui, que eu posso urinar de novo? Sim, porque por esse é o momento certo das mensagens, né? Por favor, urine. Adoro esse podcast. Você pode me convidar toda semana, tá? Pô, a gente pode tomar cerveja, pode ir no banheiro, fazer, claro, tirar água do joelho. Fica à vontade. Que mais eu quero?
Ótimo. Vamos lá. Fizeram alguma espécie de leilão musical no chat do superchat do YouTube? Não sabe dizer? Bom, ok. Então, beleza. Então, vou aguardar as instruções por aqui. Não tem problema, não. Já falei tudo que precisava, então vou tocar um pouquinho. Chegou uma mensagem aqui para mim. Espera aí rapidinho que eu vou ler essa mensagem. Ah, são as mensagens, não é mais de uma. Então vamos lá. Obrigado, Deco, que é o nosso diretor remoto, que hoje está com Covid. Então é o seguinte, essa mensagem foi mandada lá para o NV99 pelo Rafael Veloso. Ele tem nível Tier 01 e a mensagem são 200 Sparks. Mensagem. Boa noite aos dois ícones da guitarra que transpiram feeling. Como o Edu consome música hoje em dia? Vou perguntar. Ele até falou do Spotify, que ele tem o disco dos Mutantes no Spotify, mas vou perguntar para ele. É da turma do vinil ou do Spotify? Risos. Ok. Bom, daqui a pouco ele conta. É nostálgico ou consegue acompanhar novidades do mercado? Alguma nova banda para indicar? Valeu, amplifica. Essa pergunta é para o Edu, então daqui a pouco ele responde. Aí, se não tiver nenhuma para mim, eu vou ficar triste. Tô brincando. Aí, vamos lá. Essa daqui é do usuário Jordan Hohenfeld. Aliás, o Rafael Veloso, tanto o Rafael Veloso quanto o Jordan Hohenfeld são figuras carimbadas aqui, ou tarimbadas. Não sei qual é o jeito melhor de dizer. Vamos lá. Também foi mandada lá para o nv99.com.br. Mensagem. Aí, galera. Ah, foi Edu, porra. Bom, beleza. Quem sabe a próxima para mim. Nossa, estou super na expectativa. Vamos lá. Essa deve ser para mim. Esse que mandou foi o Jory Loop, nível Tier 01. Valor da mensagem, 200 Sparks. Salve, Edu! Não é para mim. Gente, vou ficar carente. Não, brincadeira. Salve, Edu e Rafael. Essa aqui é para os dois falarem. Há 20 anos atrás, ganhava de minha mãe um VHS. Ele deve ter ficado com dó de mim, né? Aí mandou os dois nomes. Há 20 anos atrás, ganhava da minha mãe um VHS, aquelas fitas cassete, para quem não sabe, de uma videoaula do Edu. Eu vi esse VHS também, que era cópia da cópia da cópia da cópia, só pirata. Era raro quem tinha o original. Começou tocando Cruz, depois Psycho Cooks, Rising, dentre outras, os títulos das músicas. Eu nem sabia que uma guitarra podia fazer aquilo. Você é genial. Isso, na verdade, ele está dizendo para o Edu também. Na verdade, somente, Pedro, ele só botou meu nome por compadecimento. Não, pega para você. Pega pra você também. Esse VHS me marcou muito. Não falei nada disso, já enchi muito a bola do Edu. Ele vai ficar convencido. Todas as mensagens são para ele, pelo que eu estou entendendo. Vamos lá. Grande Edu, grande Rafael, parabéns pela aula ao vivo. Obrigado. Ah, esqueci o nome. Vamos lá. Essa mensagem veio da Musiqueira Oficial. Musiqueira, deve ser uma banda. Musiqueira Oficial. Valeu, pessoal da Musiqueira. Grande Edu, grande Rafael. Parabéns pela aula ao vivo. Acho que é sobre nosso encontro aqui. Será que esse ano vemos o Edu em participação especial em um show do Angra? Não vou ler essa para ele. Tô brincando. Não sei, vamos ver o negócio de agenda, mas seria bem legal. E ele já, dizendo que ele já participou, né? Acho que até mais de uma vez de shows do Angra, em diferentes situações. Pelo menos, assim me recordo. Ah, acabou.
Foi? Vai liberar o áudio. Então aí, vai. Voltou. Voltou aí, pessoal? Oxe, tivemos um probleminha técnico aqui, deu um crash no nosso Pro Tools, cara. E eu acabei de receber uma mensagem aqui de alguém bravo, que eu não estava lendo as mensagens pro Edu. Não, alguém bravo é o diretor. Eita, porra, o diretor tá bravo. Claro, eu vou. O Deco tá bravo, que eu li as mensagens, mas eu não sabia que era. Eu achei que seria uma boa ideia para aproveitar que ele estava no banheiro, cara. Foi isso. Estou explicando aqui para o Deco que está com o Covid, dirigindo remotamente de sua casa. E ficou bravo que eu li as mensagens sem o Edu estar aqui. Não, então tá, Teco. Ok, compreendido. Beleza. Vamos lá. Eu vou... O que eu vou fazer agora, então? Preciso, então, conversar com as pessoas que estão em casa assistindo. Eu espero que vocês estejam curtindo essa conversa. Eu realmente não estou vendo aqui o chat. Hã? Mulher, tropeçou. Acho que Joe tropeçou, viu, cara? Joe tropeçou. Edu foi fazer o número 2? Não. Eu acho que está fumando um cigarro, porque ele não gosta de ficar em lugares sem fumar um cigarro. Pode ser que esteja fumando um cigarro, entende? Tem isso também. Não tem problema, não. Thank you.
wish, how I wish you were here. We're just two lost souls swimming in a fishbowl, year after year, running over the same old ground. Have it found the same old fear. Wish you were here. Muito bom, cara. Nossa, bom senhora. Demais, velho. Passaria a eternidade fazendo isso contigo. Muito bom. Olha só, pessoal. Pensa aí numa saideira, então, pra gente. Ah, desculpa. Não, tem que pedir as mensagens. Tô brincando, peraí. O Edu, você sabe que chegou um monte de mensagem, né? Chegaram várias aí? É. A gente abriu para o pessoal mandar mensagem pra gente. Né? Eu falei assim, pô, vocês querem mandar mensagem pra gente? Podem mandar.
E aí as pessoas realmente mandaram, mas não mandaram para a gente, mandaram só para você. tem um carregador aí. Tem, aqui. Só para dar uma carguinha nesse MP3, se a gente for tocar. Aqui, ó, qual é o tipo de cabo? Você tem o cabo aí? Dá para ligar no meu computador, cara. Enquanto isso, eu vou te lendo a mensagem, ok? Você está ouvindo aí, Edu? Tô. Rafael Veloso te perguntou o seguinte. Boa noite aos dois ícones da guitarra que transpiram feeling. Como o Edu consome música hoje em dia? Pode voltar lá, ele foi pegar a coisa para você. Você é mais, Edu, você é mais da turma do vinil ou do Spotify? Eu consumo basicamente o que eu tenho armazenado no meu HD. Né? Com o tempo eu fui pegando todos os meus vinis, todos os meus CDs, fui jogando tudo para o meu iTunes. E hoje eu tenho uma livraria gigantesca ali. Mas consumo no Spotify também. Mas influenciado pela minha filha, nova geração. O que ela curte ouvir? Cara, ela gosta muito das cantoras, das divas americanas, né? Dessas atuais? Sim, sim. Legal. Christina Taylor Aguilera, Demi Lovato, Taylor Swift. Que legal. E, naturalmente, ela gosta daquelas coisas que eu escuto também, né? Porque ela costumou escutar desde criança. Sem então, filme, vocês ouviam junto música? Doutrinada com Journey, com Yes, com Rush, com Van Halen, né? Com Whitesnake. Ou seja, ela gosta de rock, mas ela não é uma roqueira nata. Sim. Ela gosta muito da música pop e das cantoras, as cantoras poderosas aí da cena musical, principalmente internacional, né? Gosta muito de Elis Regina, eu também adoro Elis Regina. E também, mudando de olhos para bugalhos, quando a gente estava falando dos anos 80, eu acho que eu tive um lapso, né, de memória. Tinha coisas boas nos anos 80, não posso esquecer de Barão, né? Gostava do Barão, do Frujá, Rock and Roll. E do Lobão, né, cara? Teu mais recente convidado. O Lobão tem muita também música é uma grande personalidade. Né? O Lobão deve ter umas 50 cara muito ou 100 músicas muito inteligente, né? O Lobão me impressiona quando... Eu adoro ouvir o Lobão falando. A articulação dele, a inteligência dele está além da imaginação. Ele é mais rápido no raciocínio do que o Malmsteen é nas escalas. Ele é muito inteligente. Cara. Muito, muito. E assim, adora papo. É surpreendente. Né? E adora papo, adora conversar, cara. Então você acha que você é mais nostálgico, ainda na pergunta do Rafael Veloso, você acha que é mais nostálgico, você acompanha as novidades do mercado? Bom, você falou aí do Demi Lovato, né? Não que eu seja um seguidor dessas cantoras, apesar de admirar, né? Todas elas, gosto muito da Christina Aguilera, gosto daquela cantora, que agora esqueci o nome, casada com o dono de uma gravadora, que cantava uns harmônicos. Shania Twain. Não, Mariah Carey. Mariah Carey, né? É que a Shania Twain também é casada com o cara. Onde eu plugaria aqui só para deixar ele carregando, para ele não acabar, talvez, na nossa saideira, né? Você tem alguma banda nova para indicar, ainda na pergunta do Rafael Veloso? É uma pergunta grande. A banda nova, cara, eu sou ruim de banda nova, porque eu não sou um grande pesquisador, assim, de novos talentos. Eu tenho uma banda nova para indicar. Sinistra. Sinistra tá aí, velho. Sinistra uma boa banda. Não sou suspeito pra falar, mas é uma banda nova, interessante. E eles vão tocar sexta-feira na Kiss. Na Kiss, eu esqueci o nome do programa. É um programa clássico, é um programa ao vivo. Não é o Kiss Club? Kiss Club? Provavelmente. Deixa eu ver, vai pra você. Peraí. Só escrever aqui, ó. Sinistra na Kiss. Vai aparecer alguma coisa, não é possível. Autoral Brasil. Autoral Brasil. É isso, né? É isso mesmo. É o programa do... Caramba, não é Peter? Não, poxa, nosso amigo, caralho. Sim, é parceiro, mas a amnésia dos velhos com Alzheimer... Sim, sim. Não permite lembrar tantos nomes assim. É, mas enfim. Sinistra é uma boa... É um novo... Sinistra e Xamã, na mesma noite. Na mesma noite, exato. Agora é sexta-feira. Sim, mais uma pergunta para você, tá? Essa agora é do Jordan Hohenfeld. Caramba. É um homem imponente. Ele tá eu sempre... acho que esse cara é mais famoso do que nós dois juntos, pelo nome. Pelo nome, não é verdade? Aí, galera, Edu, sou muito fã. Sou muito fã teu.
Obrigado, Canela. Jordan. Sou muito teu fã, irmão. Puta, foi mal que embaçou aqui. Ao contrário da maioria, te conheci pelo álbum solo Electric Nightmare. E só daí cheguei ao Dr. Sim. Para mim, esse álbum é uma aula em todos os sentidos. Feeling, timbres, harmônicos. Quando sai um álbum mais prog como esse? É, provavelmente num futuro próximo. Eu mudei um pouco a direção no Wild, né? Porque eu gosto de mudanças, né? Eu não gosto de ficar contando a mesma história. E o Electric Nightmare foi um álbum muito bacana, produzido pelo querido amigo também, Thiago Bianchi, muito talentoso. Ele que, se não fosse pelo Thiago, esse disco provavelmente não teria saído. Ele que me estimulou a fazer e me fez todas as facilidades do mundo para gravar no estúdio dele. Foi um disco muito bacana de ser feito, mas a vida muda, né? Passaram-se 9 anos. Eu não tinha interesse de gravar o Electric Nightmare 2, apesar de gostar muito daquele álbum. Então agora eu trouxe o Wild, é um outro propósito, outra proposta, mas eu acho que se o Jordan escutar o Wild, ele vai acabar também achando um disco bastante divertido. Ele ainda não pode ouvir, né? Divertido e interessante. Sim. Então vai ver que ele nem sabe que está disponível já o Wild. Sim, então, Wild. Se você curtiu o Electric Nightmare, você com certeza também vai curtir o Wild, que é um trabalho... Não é uma continuação, né? Não é a parte B do Electric Nightmare, mas é um caminho bastante interessante e pode surpreender bastante gente quando for escutar. Sim. E com músicos incríveis, assim como os músicos do Electric Nightmare, que era o Marcel Cardoso na bateria e o Duda. Ah, legal. Duda no baixo. O Duda tem que voltar para a música. O Duda meio desencanou depois nessa época, um pouquinho depois da gravação. Ele acabou desencanando um pouco do universo da música, mas um baixista do nível dele nunca abandona. Sim. De vez. Provavelmente já deve estar mal intencionado aí gravando outras coisas aí, né, Duda? Tomara. Grande abraço para Duda, Marcel e Fabrício. Ah, Fabrício de Sarno, grande. Ele contribuiu. O toque dos teclados do Fabrício no Electric Nightmare foram fundamentais. É um grande. Levaram o disco para uma outra direção. É. E uma direção boa. O Fabrício é um dos músicos mais talentosos que eu já conheci. E um beijão, né, no coração do Thiago Bianchi, que é o meu amigo, irmão também. E que foi o produtor, né? O grande responsável por esse álbum. Sem ele, esse álbum não teria saído. Nós estamos falando do vocalista. Nem começado. Estamos falando do vocalista da Noturno. Da Noturno. Que também é produtor de um montão de álbuns e bandas e grupos por aí, né? Que inclusive também está convidado a sentar aqui dentro das organizações. Sim, com certeza vai ter assunto para 5 horas. É, exato. E tem muita história. É nóis, tamo junto. Próxima pergunta para você aqui. Jori Lupe perguntou: salve Edu e Rafa. Há 20 anos atrás, eu ganhava de minha mãe um VHS de uma videoaula do Edu. Começou tocando Cruz, depois Psycho Cooks, Rising, dentre outras. Eu nem sabia que uma guitarra podia fazer aquilo. Você é genial. Esse VHS me marcou muito. São músicas do meu projeto Triton, que eu resgatei agora no lançamento do álbum, convidando o Frank Solari, né, querido Frank e Sérgio Buzz, para tocar 3 faixas desse álbum. Ele citou uma série de músicas aí desse álbum. E que legal que você curtiu na época, muita gente gostou na época. Não foi um projeto que se prolongou por muito tempo. Uma pena, né, meu? Talvez por falta de uma direção empresarial mais bem resolvida. A gente acabou desanimando, todo mundo tinha suas carreiras. Eu continuava no Dr. Sim, Frank a carreira solo, Sérgio estava muito envolvido na publicidade, na música, fazendo trilha para publicidade e coisa e tal. E, assim, as propostas que apareceram na época, né, não convenceram nenhum dos três a nos dedicarmos demais àquele projeto. Mas hoje é interessante ver que muita gente se lembra dele até hoje. Sim. Sim, eu tinha o álbum do Triton e adoro mesmo.
Acho que tem uma química ali muito legal. Sérgio Buz, Frank Solari e você. São três caras que tocam com melodia, que tocam com essa coisa da... um certo romantismo e tal. Sim, o Frank, é um cara muito inspirador, né? Sempre foi. Né? Ele era sempre uma pulga atrás da orelha, no bom sentido, lá nos anos 90, né? Você tem alguma do Triton, porque... aí para tocar enquanto eu faço um mixolídio? Mas não aquela, hein? Vamos fazer Cruz, que é uma música tranquila de tocar. Mas é que eu vou fazer. Você vai tocar com a gente? Eu vou voltar daqui a pouco. Ah, você vai voltar faz daqui a pouco? Faz outra música, então. Tá, depois a gente depois faz, a gente faz Cruz. Tá. Vou fazer uma do Triton aqui. De repente eu vou fazer a própria música Triton, se eu conseguir lembrar. Eu nunca imaginei que ia tocar tanto assim no... num podcast. Experimentar tocar a própria música que tinha o título do próprio projeto, que é a música Triton. Isso eu acerto. Toquei há pouco tempo aí na semana passada no lançamento. Talvez eu acerte. Se Deus quiser. Em outro tom. Eu acho que esse é o playback, tá meio tom abaixo também. Tava interessante, o playback tava em mi bemol e eu tava tocando com a guitarra afinada em mi. Isso é uma coisa, é uma música meio dodecafônica, a gente experimentou agora. É uma experiência, não deixa de ser. Agora vamos no tom certo. Ué. Perigo. Agora vai. We'll be right back.
salvando todas as notas fora. Puta merda. Eu comecei. Eu tenho um playback aqui em Mi bemol do mesmo disco. E um... Ah, eu tenho isso também. No diapasão. Porque eu comecei tocando o playback em Mi bemol e eu tocando na afinação normal. E aí eu surdo aqui no fone, só fui perceber na metade da música. Deve ter sido uma experiência incrível para a audiência, a música do Decafônica. É isso aí. É conceitual. Em tudo intervalo de segunda menor, fica bonito. É melhor o meu intervalo para harmonizar, né? Uhum. Fica, parece música sertaneja. Você tinha acabado de falar para evitar tocar a terça menor, né? No plus maior. Eu estava tocando tudo meio tom acima da base. Estava lindo. Outside. Vocês devem ter sido uma experiência incrível, pessoal. Tem o Outside e tem o Other World. Isso. Tem mais prima. Essa versão foi Another Motherfucker World. Tem mais perguntas aqui, mensagens que mandaram. Tá? Vamos lá. Dessa vez do Éder Andrade. Boa noite, sou admirador do trabalho de ambos. Edu, dá uma palhinha da música Cruz. Cruz foi essa, não foi? Cruz a gente vai tocar junto, né? Exatamente, isso aí. Não dei ainda. Vamos fazer o seguinte, sim. É porque eu pedi pro Edu. Eu tenho esse álbum do Tritone e eu vi muito. Porra, saiu faz o quê? 20 anos, cara. Que ano mais saiu? Mais de 20 anos, acho. Mais de 20 anos, né? 90, né? Nos 90, cara. Nossa, como passa rápido, mano. Eu tenho ainda o CD em algum lugar. Puta, tem muito som bom. Eu quero dar uma palhinha de uma música nova do meu álbum que eu gosto muito. Pode ser? Claro, vai lá. Dá uma palhinha. Ela chama-se. Tem bastante pergunta para responder, tá? Depois. Vamos responder as perguntas em primeiro, enquanto eu vou encontrar. Enquanto você vai encontrando, eu te faço mais uma pergunta, porque realmente tem bastante, tá? O Lucas Quintino. Edu, admiro muito o seu trabalho. Escuto todos os dias Dr. Sim. Solos brilhantes. Abraço, mestre. Minha Tajima, que era sua, eu não vendo por nada. Ó. Foi sua a Tajima dele, hein? Legal. Quer dizer que a minha Tajima foi dele o dia? Eu acho que sim. Não, eu acho que a Tajima dele foi sua um dia. É possível isso? Pode ser, claro. Você passou claro. Algumas para frente. Eu já passei tantas guitarras para frente. Eu trabalho a Tajima. Inclusive, mandar um grande abraço para todo o pessoal da Tajima, que me dá o suporte aí. Sim, há muitos anos. Há uns 30 anos quase. Há uns 30 anos. Vamos lá. O Pedro Alves. Toco há quase 20 anos e pela primeira vez terei um professor de guitarra presencial. Edu, dia 19 de abril, estarei lá no QG, na Zona Norte, para a segunda aula. Ah, você é o professor? Ah, ele faz aulas particulares comigo. Aqui, olha só, no QG, quer dizer, né? E, primeiro, a primeira é hoje, graças ao Rafa. Ah, tá dizendo que é a segunda? Ele vai começar a ter aula contigo? Ele vai começar. Mas ele já está considerando a de hoje como uma aula, legal. Hoje foi Que bom. Foi um workshopzinho, né? Ele falou assim, tô vendo que eu tô fudido. Não, imagina. Forte abraço. Fudido tô eu, que toco uma música meio tom acima e só percebo na metade dela. Conceitual, então. Conceitual. Você tá acima do tom. Sim, é um outro conceito musical isso. Sim. Aí ele fala, forte abraço e bends up e riffs down. Ó. Oh. É. Então vamos lá. O Guilherme Cisne. Guilherme Cisne é um grande amigo, queridão também, um produtor musical, um Cisne compositor. Produções. Exato. Deixando meu apoio ao canal. Pô, Guilherme, obrigado, cara. Obrigado mesmo. Vida inteligente na internet. Pô, gostei, hein? Olha isso aí. Vou usar essa Só porra. Só Sérgio Grossman vai te processar por plágio. Não, mas porque o dele bem. É na madrugada. É verdade. Não, é na madrugada, aqui é na internet. E ao mestre Edu, músico e ser humano fantástico. Obrigado, Guilherme. Valeu, Guilherme. Você muito é obrigado parceiro. Aí por sua obrigado contribuição mesmo. E apoio. Né? Vamos lá. Agora, toca aí a sua música, depois eu leio outras. Não, você queria tocar uma? Essa é uma das melodias que eu acho mais carismáticas do álbum. A música chama New Horizon. Vamos lá. Então, tentar. Explicar pra galera aqui que eu tô me sentindo meio um peixe fora d'água, porque eu nunca toco de fone na minha vida. Você gosta dos... Eu nunca gravei um disco de fone, nunca gravei nada e nunca fiz um evento de fone. Mas o Rafa falou, não, vamos ter que fazer de fone. Eu te pedi. Até tentei botar a caixinha aqui pra você. Não tá muito... Rolando, né? Toca aí de novo. Não, tem microfone.
É, não vai, não eu vai até funcionar. Até tentei, mas ela tá apitando. Mas demais. É uma, questão técnica, né? Uhum. E, pô, um podcast sem fone de ouvido não é podcast, é só um programa de entrevistas. É verdade, cara. Sabe as palavras. Sabe as palavras. Essa marca registrada de um podcast é o quê? Um fone de ouvido, pô. Pois é, senão é só um programa de entrevistas. Sim. E quando que você vai poder sair pra mijar? Me conta. Só num podcast. No programa de entrevista, você mija nas calças. Mas aí você tira o fone, né, pra mijar. Vem, cara. Vamos tentar. Bora. We'll be right back.
Que encrenca, mano. Cara. Desculpe as notas fora aí. Acho que todas elas, todas que nós percebemos, claro. Cara. Essa é uma faixa que, assim, né? Carro-chefe de disco instrumental, a gente imagina que ela vai tocar no rádio, na TV. Mas, assim, no contexto, seria a música meio que carro-chefe do álbum. Que legal, cara. Isso vá tocar em grandes lugares, a não ser no programa dos amigos. Você sabe que, se isso aqui fosse uma degustação de vinhos, né? Eu senti notas de Yes, notas de Frank Zappa, sim, e notas até de Miles Davis. Ô, louco, quando você, bicho, dá uma modulada louca ali, sabe? O tema? Sim. Né? Esse tema é muito legal, que harmonia. Não, uma modulada é muito maluca. Para mim é muito mais comum sobre a harmonia criar a melodia. Nessa música foi ao contrário. Eu encontrei a melodia e falei, pô, que acordes são esses, né? Daí a melodia é. Tem som na caixinha aí pra não ter que botar o fone? Bem pouquinho. Bem baixinho. Bem mais. Então a melodia fica assim. Depois harmonizar para ver o que dava. Daí fica uma harmonia bem louca. É Si menor. Aí Dó com baixo em Si. Dá um clima frígio. Aí o Si fica a sétima maior. Vira a bossa nova. E daí fica Sus. Eu falei, pô, que bacana isso, muito interessante. Totalmente fora da minha praia, mas bem-vindo. Tema do disco. Que legal, cara. E assim, isso que você falou sobre compor a melodia sobre a harmonia, ou na verdade criar uma relação entre as duas, isso é fundamental, né, bicho? Eu também componho assim, e acho que a maioria, Tom Jobim, Vila Lobos. Normalmente, pra mim, sempre foi mais fácil criar um riff com um groove, daí eu, agora com um monte de sistema de softwares, bateria, põe um groove ali, daí me espelho a criar um riff. Legal. E criar uma melodia, para mim, sempre foi mais fácil, com a harmonia já proposta, pronta. E aí aqui foi totalmente ao contrário. A melodia vem primeiro, né? Meio se libertando dessa coisa da escala. Não, a melodia é pela melodia. Depois se harmoniza do jeito que a melodia pedir. E a melodia pede exatamente isso, né? Quando você volta depois de um solo, você inverte a parte da melodia? Teve uma hora que você inverteu. Não, eu citei o tema no meio do solo. Entra uma onda, entendi, meio, sei lá, meio... Porque daí... Steve Vogel, meio de brazuca, né? Daí cita a melodia. Meio que aquela coisa de trazer o tema e citar ele de alguma outra, em outra forma, no meio da música, ou seja, lá no caso aqui no solo. Né?
O que você está falando vai ao encontro do que o Pedro Alves está perguntando. Álvares Cabral? É. Pô, cara, quem diria que Pedro Álvares Cabral estaria aqui na nossa live? Ele esperou anos. Depois de tanto tempo de descobrir o Brasil. Saiu do livro, dos livros de história para falar contigo. É, Edu, fala um pouco do seu processo de composição, justamente por isso que emenda, né? Você já estava falando. Como costuma ser o raciocínio na hora de compor? Procura teoria ou vai só atrás do som que está na sua cabeça? É, de uma forma geral, mais atrás do som que está na minha cabeça. Não, quando eu estou compondo alguma coisa mais rock, eu preciso sempre de um riff. Enquanto eu não tiver um riff interessante, eu não continuo a composição. Porque quando a gente pensa em verso, né, ou seja, parte do canto, parte A, ponte e refrão, a gente vai se basear em cadências de harmonia, normalmente convencionais. Né? Porque se você criar uma harmonia muito complexa, né, para depois criar um verso sobre essa harmonia, uma ponte ou um refrão, você vai levar a música para um lado muito experimental. E nunca foi muito a minha onda, a música muito experimental. Né? O rock é uma música popular, vamos combinar. Não importa que tenha um monte de guitarras, bons bateristas, bons guitarristas, não deixa de ser uma música popular. Sim. Então, o público espera um verso, né? Atraente, uma ponte atraente, um refrão orgásmico. Isso é fórmula do quê? De música popular. Né? Então, antes de eu ter o riff, eu não tenho nada. O cara, ele emenda a pergunta dizendo, justamente, o riff puxa o solo ou o inverso? Não, nenhuma coisa tem a relação com nenhuma outra. O solo, no meu tipo de composição, é sempre uma parte extra da música. Tá. Então, a parte dos solos, você vai observar as músicas do Dr. Sim, é uma música dentro da música. Sim, é uma nova composição, micro. Sim, então o riff não tem relação nenhuma com o solo da música. Isso faz parte, às vezes, da forma pop de se escrever música. A base do refrão é tão legal que daí o solo, o produtor fala assim, não, solo é na base do refrão. Mas, não vou falar que eu nunca fiz isso no Dr. Sim, mas a regra geral, para mim, a parte do solo é uma pequena música dentro da música. É. Aí é uma outra harmonia, às vezes é outro riff, é outra coisa. Ainda o Pedro Alves, que não é Álvares, mas é Alves, ele fala o seguinte ainda, qual gig que você gostaria de tocar quando morou nos Estados Unidos? Não sei exatamente a pergunta. Se é que eu sonhava em tocar? Não, quando eu fui para os Estados Unidos, a gig que eu sonhava em tocar era a minha, Dr. Sim, por isso que eu fui com os caras lá, estava com os caras, já imagina a traição. Vou para os Estados Unidos com os caras, chego lá e aceito convido a primeira banda que aparecer. Agora eu entendo a pergunta dele, não foi nessa conotação. Que banda eu gostaria de tocar, velho? Quando eu fui para os Estados Unidos com 20 e poucos anos, tocar, se chamado pelo Ozzy, não ia ser nada mal. Pô, que legal. Não é verdade? Quem não gostaria? Competência não faltava, hein? Né? Agora é óbvio que eu jamais vou poder falar pra você, não, queria que o Van Halen me chamasse. Como o Van Halen me ia chamar? O Van Halen era o guitarrista, porra. Sim. Eu, no máximo, podia sonhar em ser convidado pelo um cantor, um David Coverdale, tocar no White Snake, tocar no Ozzy, era um meu sonho. Agora eu jamais poderia imaginar ser convidado para tocar na banda onde o líder é um dos maiores guitarristas do mundo, né? Tocar num Extreme. Como é que a gente tocar no Extreme? Quem vai substituir o Nuno? Eu é que não vou. Né? Quem vai tocar no Van Halen? Quem vai substituir o Ed? Sim, acho que tá para nascer ainda o cidadão, né? Enfim, a gente tem esse sonho, mas imagina sempre que um cantor famoso vai olhar para você e falar, pô, de repente esse cara funcionaria, né? Sim. Olha só, vou voltar uma pergunta do MCqueira Oficial. Eu acho que eu tinha lido Musiqueira antes, mas é MCqueira Oficial. Quase ali, pô. É, sei lá. Mas, enfim, grande Edu e grande Rafa. Parabéns pela aula ao vivo. Será que esse ano vemos o Edu em participação especial em um show do Angra? Pô, eu acho que é bem provável, já fiz mais uma vez, eu acho. Sempre foi muito divertido. E se houver a oportunidade, estarei lá com o maior prazer. Eu estava contando para o pessoal que você já fez mais de uma vez e que não é uma má ideia, hein? Sim, voltando dessa pandemia, reunir os amigos, uma confraternização no show do Angra, seria uma coisa linda. Puta, ia ser legal, hein? Vamos. J-Ho, tá. Bem quando ele sai, né? É sempre.
Quando ele sai... Você saiu, falhou de novo o áudio, acredita? Igual a outra vez, não sai mais, vai, fica aí. Nem para soltar peido. Vamos lá. O Felipe Sweat, que é um guitarrista também. Aliás, o Felipe lançou um álbum que ele fez essas canequinhas, presenteou a gente aqui. Lançou o álbum dele recentemente, o guitarrista, de música instrumental também. Fala, Rafa e Mestre Edu. Bons tempos de IGT. Suas aulas eram sempre inspiradoras. Eu acho que ele teve aula contigo, hein? O Felipe Sweat. Porque ele falou que suas aulas eram inspiradoras. Provavelmente deve ter sido meu aluno. Eu não vou lembrar a partir do nome. São aulas em grupo lá, né? Eu fiz muito poucas aulas em grupo. Depois que o IGT mudou de endereço, foi lá para Jabaquara, eu comecei a fazer mais aulas particulares, chamavam de personal, né? Mas tempos saudosos mesmo, inclusive do mestre Van der Tafo, né? Sim. O idealizador, o grande parceiro Célio Ramos, Kiko e Kika, filhos do Célio, grandes irmãos mesmo também. E saudades do Vander, né? O eterno guitarreiro brasileiro. Sim. O Felipe Sweat gostaria de ouvir de vocês algumas dicas sobre a carreira de guitarrista para as novas gerações. As gerações, assim como eu, estão na luta. @ Felipe Sweat, quem quiser ouvir a música dele. Cara, hoje é uma luta, né? Sempre foi, né? Talvez hoje a gente tenha a sensação que seja uma luta um pouco mais difícil por causa que o mundo está muito mais populoso, né? A informação hoje chega muito mais rápido. A gente tem a coisa democrática, peronomútil, da internet hoje em dia. Todo mundo pode ter seu espaço, mas o difícil é a gente ter alguma relevância dentro desse espaço, né? Porque são tantos artistas, né, querendo expor o seu trabalho. Se você não tiver um bom capital para investir no seu impulsionamento, né, assim que se fala hoje, né, no tráfico, não é de drogas não, viu? É tráfico de publicidade mesmo, de dados. É difícil você ter alguma relevância, a não ser se você for um cara realmente diferenciado, daí não tem como, né? O mundo vai conspirar, o cara quando é muito talentoso e muito diferenciado, não tem como, mesmo com tráfico ou sem tráfico, uma hora ele aparece. Mas, é verdade. Eu acho que a gente faz música por vocação e por, sei lá, por penitência, não sei. Se você a música entrar... que escolhe a gente. A gente não escolhe a música. Sim, se você entrar nesse universo pra já imaginando, fazendo seus cálculos, vai ser bem sucedido e financeiramente, aí você vai entrar numa bela enrascada. Você gosta de música? Então, velho, mete as caras. Se não for o suficiente para você sobreviver... Encontra alguma forma paralela de manter a sua vida e continua na música. Cara, se você consegue viver sem ter a música como elemento principal na sua vida, já te considera um cara sortudo, né? Sim. Porque quando você precisa de que a música seja um elemento principal, um pilar na sua vida, você está sujeito à profissão, que é muito difícil, cheia de incertezas, cheia de altos e baixos. Difíceis, né? Você não tem estabilidade financeira, estabilidade nenhuma, seja lá financeira ou emocional. Porque quando a parte financeira vai mal, o emocional também acaba desabando. Sim. E é difícil você chegar num patamar que você pode falar, pô, sobrevivo só de música. Nós sobrevivemos de música, mas nós damos nó em pingo d'água. Você tem um podcast, né? Você dá aula. Fazer, né, cursos online, você tem workshop. Mais de um projeto musical, você tem tua carreira solo, você tem o Anger, que é uma banda super bem sucedida, reconhecida internacionalmente. Mesmo assim, você tem outras atividades dentro da música. Mas às vezes algumas pessoas não conseguem fazer ganhar a vida só dentro da música. E não tem nada de errado com isso. Você pode ter uma profissão agradável que você goste e fazer a música que vai, de repente, até complementar o seu orçamento e, ao mesmo tempo, você vai se divertir, vai se realizar, né? Cara, quando eu decidi ser músico, eu decidi muito cedo, tá? Mas conforme eu fui ficando mais grandinho, vamos dizer assim, mais adulto, e o meu pai meus pais começaram a perceber que aquilo não era fogo de palha, uma brincadeira... Ficaram não
preocupados, mas assim, procuraram orientar, né? Como se eu tivesse muito ingenuamente iludido com a carreira, né? Mas aí ele falou assim: Rafael, eu tenho medo, na verdade, de você acabar virando um músico de churrascaria, né? Aí eu cheguei para meu pai e falei: pai, a minha escolha é para que eu aceito ser um músico de churrascaria. Quando eu vou numa churrascaria e vejo um cara tocando bem, cantando, Fábio Júnior, Vando, seja o que for, eu gosto. Respeito. Eu fico ali olhando, a música me fascina imaginar aquela vida do próprio músico, né? Como ele aprendeu, eu fico olhando assim, o que, que ele está fazendo com o instrumento, a relação dele com o instrumento e a criação da música como uma mágica, né? Quando um cara toca um Djavan bem feito, assim, aquilo cria uma mágica no ar. Né? Sim. Um João Bosco. Harmônica, que você fala, pô, você mesmo, cara. É, tipo, todos param para ouvir. Né? E eu queria criar essa mágica, independente se era num restaurante ou qualquer lugar. Eu queria saber fazer essa mágica. Né? Sim. E aí eu entendi que eu estava pronto, e meu pai também. Ele falou: bom, se você está disposto a isso, você não vai ser. Se isso não tem, eu falei: Pedro, pai, a música, ela, para mim, é uma urgência. Essa relação, essa situação com os pais é quase um clichê. Comigo não foi diferente. É uma preocupação, né? Pai e mãe, ver vocês entrando de cabeça num universo tão nebuloso, né? Pois é. Mas chega uma hora que eles falam: velho, não tem como segurar. Pra isso, cara. Não tem o que fazer. Exato. É o que você falou. Você não escolhe a música escolhe você. É, verdade. E você, se esse amigo que está perguntando isso sente que foi escolhido, ele não tem como escapar. Pois bem-vindo. É. Exato. A dica é... Ao mundo da música. É. Ele perguntou uma dica para a carreira de guitarrista, então eu já digo. A minha dica é a seguinte: não faça pensando no resultado. Porque o caminho tem que valer a pena. Então pensa, você vai fazer um caminho que o resultado pode vir da maneira que você imagina. Só que a gente cria expectativas e às vezes o resultado é diferente. Mas se você, para você o caminho vale a pena, então já valeu. Com certeza. Faça pensando nisso. E faça com o maior esmero e capricho possível. Também. A arte não pode ser judiada. Um judia da arte, que a arte vai judiar de você. Oh, agora foi profundo. Fiquei até com medo. Eu já judiei tanto. Então, às vezes eu toco tudo errado. Ah, imagina, eu também. Inclusive hoje. Para, vai. Tem uma última pergunta aqui, do Marco Lucas Maciel. Rafael e Edu, vocês foram influenciados... Essa pergunta até já te fiz. Rafael e Edu, vocês foram influenciados pelo Clube da Esquina? Milton, Loborges, Beto Guedes, Toninho Horta? De certa forma, sim. Não diretamente, porque meus pais escutavam isso. Né? Meu pai era um amante da música brasileira. Ah, e como era um audiófilo, tinha os melhores equipamentos da época em um certo período das nossas vidas. Meu pai tinha uma situação financeira muito estável. Uma hora ele estava bem, uma hora ele estava quebrado. A gente ia morar na casa dos parentes. Mas numa dessas fases onde ele estava muito bem de vida, ele tinha um sistema de som que eu te falei. Eram dois racks que pareciam do John Petrucci, forrado. É mesmo, um equipamento, cara, mais high-tech da época. Uau, cara. Acho que ninguém em São Paulo tinha um equipamento parecido. Quando todos tinham festejavam um 3 em 1. Né? Meu pai tinha dois, parecia o John Petrucci. E era o maior colecionador de vinil e de música boa, assim. Ele nunca gostou da música brega brasileira, né? Ele sempre gostava da nata, assim. Tom Jobim, Caetano, Gil, né? Ivan Lins e por aí vai, né? João Bosco. E minha mãe, mãe cantava ainda por cima, né? Essas coisas que você citou, agora, chegaram a te tocar? Agora, nunca foi a minha onda, assim. Nunca entrei numa gig, mas entendi. Naturalmente, como eu escutei isso toda a minha infância, me influenciou. Tá na memória. As melodias, as harmonias, sim, e os grooves, aquilo me impregnou também, né? Sim. Essa música mesmo, que você se guiou por uma melodia, fora, meio que na contramão, né, do óbvio, tem um pouco dessa onda...
cabeça, né? Intelectualizada. Sim, sim, talvez essa melodia tenha alguma ver com clube, uma coisa a ver com o Clube da Esquina, mas foi completamente, não foi nada intencional. Sim, mas saiu assim, né? Sim, tipo, com todo. Que todo a gente é, né, Rafa, como músico, compositor? A gente é aquilo, tudo aquilo que a gente escutou a vida inteira. Somos cebolas. Desde o berço, não desde a sua fase adulta, desde o berço, porque quando você escuta, aquilo que você escuta quando é criança te influencia profundamente. Sim. Fica impregnado na sua alma, tudo que os seus pais te mostraram. Sim. Por isso que eu procuro mostrar coisas boas musicalmente falando para minha filha. Eu comparo a nossa musicalidade com a cebola, justamente, que você... São camadas que vão sendo criadas, né? Aí a cebola vai crescendo ao redor daquelas camadas e você... O miolinho ali da cebola não deixa de ser a cebola, né? Quer dizer, sim, a cebola é um todo com todas as suas camadas. E com certeza essa camada que ouviu muito música e ainda com aparelhagem de som bom, quer dizer, com um certo purismo que eu vejo que é no seu nível de exigência com você mesmo, né? De ser muito puro na afinação de cada coisa e como você vai fazer e tal, com uma elegância... Só isso já deve ter sido uma coisa que seu pai ajudou a construir no seu legado. Com certeza. Com certeza. Né? É o que eu acabei de falar, né? Eu acho muito importante aquilo que os pais mostram culturalmente para os filhos quando criança. Porque aquilo vai influenciar de forma profunda o resto da vida deles. E eu tive sorte de ser bem influenciado. Depois, é óbvio, veio meu irmão e trouxe o rock and roll pra minha vida. Aí, sim, velho, não teve jeito. Porra. Eu nunca mais voltei. O Átila, né? O Átila, exatamente. Meu, mais um abraço e mais um beijo pra você, Átila, meu querido. O Átilão é o mestre, o responsável. É um puta produtor hoje em dia também, pelo, né, caminho da minha vida, provavelmente. Muito bom, cara, que bom. Olha só, vamos começar. A gente decolou uma enorme nave hoje. E passamos um tempão viajando aí pelo céu, juntos com o Edu. A hora de dar uma aterrissada. Mas eu queria que você me ensinasse aquela música lá, Cruz. Cruz, então, vamos lá, pra gente poder tocar junto, aquilo? Todos juntos no refrão. Ela começa com o tema Lídio. Mi Lídio. Meteu o fone aqui, né? Vê o seu volume como é que tá, que eu posso aumentar ali também. O playback estava um pouco alto. Quando eu pedi para ele aumentar, não era o geral, era a minha guitarra estava baixinha. Ah, tá. É? Eu tinha aumentado o seu fone aquela hora lá. Uai, estou com um trêmulo aqui, mas... Não lembro de ter ligado nenhum trêmulo. Será que tá? Você tá tocando com a Zoom G11. Em linha. Direto na linha. Inclusive, mandar um abraço. Tudo que algum... Que vários... Manda um abraço no microfone. Só deixa eu encontrar aqui. Surpreendendo muitos das teorias criadas sobre equipamento, né? Você tocando numa Zoom em linha. Sim. E matando a pau. Você acha que o som... Quanto do som tá no dedo e quanto do som tá no equipamento? Me conta, Edu. Microfone. Só um minuto. Ah, não, eu tô distraindo ele, ele tá ocupado lá. Encontrar o meu preset. Já quanto é 47 vezes 38? O cara é chato, atrapalhando, né? Peraí, não tô entendendo isso, cara. Peraí. Essas coisas muito modernas me deixam confuso às vezes. São tantos bancos e presets. Ah, encontrei, voltei. De volta ao planeta Terra. Desculpa, qual foi a pergunta? Queria mandar um abraço para o amigo Renê, talvez o meu apoiador em termos de endorser, né? Mais antigo. Foi o meu primeiro patrocínio, foi a Zoom. E mais de 30 anos depois eu continuo aqui com ela. Hoje eu estou com a Zoom G11, ligado direto na linha, né? Uma necessidade para fazer hoje, a gente ia fazer de fone, não tinha como ligar amplificadores, então estou usando o emulador aí dos alto-falantes e espero que o som esteja agradável aí para a audiência. Cara, eu estou achando que no meu fone aqui está maravilhoso. Não sei se os audiófilos de plantão... A galera gostou. Gostou?
Eu perdi minha palheta. Mas vamos lá, né? Tem mais uma por aí? Dá uma olhada. Tem no, na minha mala ali. O Rafa... Cara, as palhetas às vezes vão para um universo paralelo, não é verdade? Bom, você precisa de uma. Eu uso umas... Não é que eu uso uma muito molinha, não. Eu uso aquela... Tipo, Twin? Eu estou usando ponto 60. Caramba. Ponto 60, ponto 70. Deve estar aí. Ou tem um saquinho também no fundo aí. Vê se não tem uma perdida aí. Mas não é possível, pô. Como é que ela foi embora? Ah, eu acho que eu sei. Eu ouvi uma caindo. Valeu, obrigado. Pronto. Então vamos também lá. Também ensina a música. Vou ensinar, aquela... ensinar a harmonia e depois a música nós vamos improvisar. Tá bom. Né? Então a harmonia começa num Mi maior, lídio, né, da escala de... E Si maior, né? E aí tem uma melodiazinha que eu toco. Meio Zeppelin. Meio Zeppelin. Meio completamente, né? Aí o V, o B vai para um Fá sustenido. Adoro Fá sustenido menor. Dórico, né? De novo. Tem uma síncopa maluquinha. Qual é a primeira nota? É ré, lá? Fá sustenido. Ah. Lá, mi, mi. Esse final aqui como é? Pera. Tem uma segunda guitarra, que não vai, mas é legal, que faz esse riff aí. Tem uma segunda guitarra aqui, da base. Então, vai ser a ponte entre uma parte e outra. E a parte C é uma parte em Dó sustenido menor, só que ela vem do Lá maior. E esse é o bem simples. Pro tema inicial de novo. Então, o tema inicial ele vai intercalando entre o Fá sustenido dórico e o Dó sustenido menor. Tá bom. E o resto é só alegria. Vamos tocar. Não tem nenhuma parte D. Não tem nenhuma sacanagem. É só A, B, C. Tá bom. Ótimo. Ótimo. Aí você só comanda, você vai ser o maestro. Se eu tô... Legal. É. Bora lá? É a saideira? É saideira. Você tem alguma mensagem que você quer dar para as pessoas? Sexta-feira tem sinistra, sinistra com na Tamar. Autoral da Kiss. É, a mensagem é agradecimento, gratidão aí. Primeiro, por os fãs aí terem comparecido no lançamento do show. E por esse recorde que nós batemos hoje. Porra, que eu jamais imaginava. Eu suspeitava.
Se suspeitar. Total. Eu não. Hoje você me mandou mensagem. Ah, o que a gente vai fazer? Melhor pensar. Eu falei, vamos ficar sentado lá, posto. Você vai ver como você é querido. Você não faz ideia. Que bom, que bom. Então é só gratidão e agradecimento a todos. Aí um beijão no coração de todos. É, agradecer todos aqui da equipe. João, maior simpatia ali. Não sei se as câmeras filmam ele, mas... Não, mas a gente não permite. Não permite, né? É, você não tem que pagar royalties, né? Pagar ele rouba royalties. Ele rouba a cena. E ele lembra o João, irmão do Supla também. Ah, e verdade. Tem o quê do João, do irmão do Supla? Total, tem razão. Que também é muito gente boa, João. Sim, quero agradecer toda a equipe. Fernanda. E a Fernanda, a outra Fernanda também, a Fernanda Rabelo, que está em casa... cuidando do nenê que ela prepara para alguns daqui a uns meses. Deco, que está com Covid hoje. Suzana, que está trabalhando também remotamente, hoje na Argentina, no casamento do irmão. Sur, beijo. Beijão para a Suzana, que foi o... Deve estar um pouco aqui, um pouco lá, porque eu conheço ela. O primeiro contato, né? Via WhatsApp. Jorjão, lá embaixo, Gus. Hoje o Jorjão me deu macarrãozinho gostoso, com franguinho, muito obrigado. Alimentando os meninos. Me alimentou, Lilo também. E é isso aí, todos e agradecer aqui. Principalmente a você, né, Rafa, pelo convite, né, cara? Agradecer pela sua participação no meu show, foi muito especial, tenho certeza que muita gente foi lá para te ver também. Safado. E, enfim, amigo é para essas coisas. Então. Eu pedi, você foi, você me pediu, eu tô aqui. Exatamente. Edu, isso aqui é a realização de um sonho, mesmo. Hoje eu tava aqui... como fã, como amigo, como admirador, como colega de profissão. Tinham várias camadas aqui da minha cebola, todas elas sintonizadas em ti. Ô, louco, ficou poético, hein? Eu tô cerveja, né? E fiquei nervoso hoje, mais do que normal, porque o Deco, que é o meu limiter, ele tá sempre por perto. E ele fala, não, mais isso, mais aquilo. E eu me sinto seguro, porque eu sei que... que vai me ajudar, mas ele está aqui remotamente, isso, aquilo, então a gente botou a nave, voamos perfeitamente, agora a gente vai aterrizar no som da música Cruz, que eu acabei de aprender com o Edu, eu vou procurar não destruir. Imagina, jamais. Solta aí. Tudo que ficar diferente é um arranjo, é um novo arranjo. Bondade sua. Eu nunca vi a gente ensaiar uma música durante a apresentação e depois tocar. Isso é muito, Edu, interessante. Porque... isso é podcast. De fone. Se tiver... Isso amplifica. Isso é amplifica. Amplifica. Vou aumentar o seu salário. Vou botar uma coxinha a mais. Conferir aqui que se não está em Mi bemol também, que o meu Triton em Mi bemol, o Sérgio Frank deve estar rindo da minha cara até agora. Normal, pô. Bora lá, começa meio no susto. Ah, é? Não, eu vou só olhar, por enquanto. Eu vou pegar confiança. Começo depois que começar, porque não tem contagem. Ah, tá.
Aí, galera! Ô, louco, bicho! Pô, bicho! Legal demais! Valeu pra vocês que estavam aí nos assistindo. Muito obrigado a todos. Não se esqueça de compartilhar, curtir. Começou a rolar mais um outro som, mas não tem problema. Pode tocar, pode tocar. Dá pra me ouvir, né? Pode tocar enquanto eu falo. Não esquece de compartilhar, curtir. E botar o hashtag MonetizaFlow. Estamos nessa campanha isso forte aí. Pra voltar à monetização dos estúdios Flow. MonetizaFlow. Ajuda vários outros podcasts. O Amplifica. Nós temos vários podcasts. O Avesso. Temos gente dentro da favela do Capão Redondo, estão construindo um novo estúdio para falar da realidade da favela. O Grande Ferrez, escritor maravilhoso e comunicador e tal, músico, ele que encabeça esse. Tem o Vênus, que são as meninas, que falam também do universo feminino e de milhares de mil outras coisas. Temos, cara, o Prosa Guiada, vários no ar. O esporte, o Flow Esporte Clube. Então, atletas, professores, artistas e tudo mais, todos ganhando seu espaço. E o Flow, a missão do Flow é nos ajudar, é ajudar a dar voz para todos nós que precisamos dessa voz. O Flow é uma grande revolução na comunicação, da comunicação no Brasil, um fenômeno da pandemia. E eu quero que todos vocês entendam a importância cultural, grande pilar cultural que eles estão criando, né? E que a gente saiba olhar, a gente saiba olhar o que nos iguala, não as nossas diferenças. Sabe? Que a gente fique apontando o dedo e querendo crucificar os outros num momento onde é tão importante a gente estar com a cabeça em paz, o coração e o espírito. E o que nós estamos fazendo aqui, todos no grupo Flow, é super legítimo, super verdadeiro, super transparente. E super humano. Então, eu espero que vocês tenham curtido. E é isso aí. Capetas e capetos, lovers and haters, capirotos, capirotas, montequios, capulétulos, vírus, louco. Bactérias. E é isso aí. Humanos, extraterrestres. Humanos e desumanos. Valeu, pessoal. Chama obrigado, pessoal. Obrigado. Amplifica. Até valeu, a próxima. Mano. Episódio histórico.